Estamos começando mais um Flow Podcast. Eu sou o Monaco, do meu lado, o grandioso, poderoso Igor 3K, com o Você... meu saco do nada também. Tá é. só salve, salve, família. <laughs> Tô aqui com o meu lambedor de saco oficial. É nós. E hoje a <laughs> gente tá com um cara que é foda de verdade, não é o Igor. Aí, tira <laughs> Caralho. Que é <laughs> <eu> o <achando. risos> salve, <laughs> salve, <laughs> família. tamo aqui com um filho da puta. Mano, <laughs> Tô com o Esquivo Falcão, cara. Obrigado por ter vindo aí, velho. Fala, Monaco. Primeiramente, muito obrigado. Ao Igor também. Valeu, pelo convite. cara. Convite, uma satisfação enorme estar aqui. Porra, igualmente, pô, ter você aqui, o campeão olímpico, mano. O cara é foda demais, eu Pensei que tu fosse se esquivar do convite. Ah! Ah! Não, a pedido pedi dos fãs, a galera pediu muito, então tô aqui. Que bom, que bom, que foda. Pô, obrigado. Mas antes da gente continuar essa conversa, eu preciso falar dos nossos patrocinadores, que é a LTW Consult, tá? Se você tem dinheiro e você tá colocando ele na poupança, um erro tem lugares muito melhor para investir. A LTW Consult vai te ajudar nesse sentido. Entre em contato com eles lá no site deles, é, ltwconsult.com.br ou lá no Instagram, Consult. No Instagram também tem várias dicas muito fodas para você ir melhorando como você lida com o seu dinheiro. Mas se você quiser realmente, pô, ganhar dinheiro, se tiver com dívida. É, se tiver com, dívida. é que pô, não tinha terminado, cara. Cortou meu, meu... É porque tu pausou. Pô. Pausei, tá? Ô, oh, desculpa, Monarcão. É, agora, agora eu me perdi. Calma aí, a gente tava falando que tem muitas dicas muito foda no é, Instagram. É, se tiver dívida, se tiver dívida, dá pra você resolver também. Não é só com quem tem dinheiro que vai na LTW, Consult. Tá rindo de quê, Janzão? <laughs> Nada, não. Fala aí da LTW, então. Não, não, eu prefiro a Yasmin e a Cris. E ela. <laughs> Todo mundo prefere, eu acho, na verdade. Bom, mas vai lá. É, vai na LTW Consulte, vai melhorar de vida financeira, vai Menos pegar... Menos o Brito. Salve, Brito. Ok, e vai ganhar dinheiro aí, <laughs> que é bom, é importante, tá bom? Vai deixar de perder dinheiro também. Bom, a gente também é patrocinado por nós mesmos. É, se você quiser virar membro do Flow, é totalmente possível. Jean, põe na tela aí nossos concursos de sorte. Toda, todo dia a gente, a gente premia um, uma coisa diferente para quem Sim, é membro. Show. E hoje tem uma camiseta tem três camisetas do Aviões, Litos e Música, do Lito, né? Aviões e Música. É. Kit foda. <laughs> Disponível aí quiser virar mesmo, vira agora que você vai poder correr tudo isso e muito mais. Todo dia a gente coloca uma coisa nova, tá? <laughs> ó, hoje. O Igor tá. cascando o bico. Ó, eu dormi pouco, tá? Aviões, Lito e música. <laughs> Foi mal, Lito. É... Salve, Lito. <laughs> Salve. É, então vai lá, vira um membro imediatamente, tá? Hoje a gente tem um, um vale emblema, né? Que qual que é o código do vale é um emblema? Esquiva val Falcão. Esquiva Falcão. A gente não vai ter, infelizmente, emblema, porque foi meio v... em cima da hora que a gente marcou. Então, mas vai ter no futuro. É, se você resgatar agora com esse emblema no site, você não vai ganhar um emblema, porque não existe. Você ganha um vale emblema, que daí você não tem que fazer nada. Só que quando ele só, ele, só ele só muda. Ele só muda. e vira um emblema. Okay. Exato é disponível nas próximas 24 horas, tá? Depois nunca mais. E aí já era. Você vai ter que vender sua conta para os outros, ou comprar a conta de alguém. Ah, Tem os cara que vende conta, compra conta. Tá rolando isso, né? Que doideira. Bom, é, se você quiser mandar mensagem para gente, para o Esquiva é 200 Flow Coins. As 5 primeiras, as cinco seguintes são 400 e as últimas cinco são 600. Lembrando, se quiser mandar uma propaganda são 10 mil Flow Coins. Ó, e dá para mandar vídeo e áudio agora nas propagandas e nas perguntas, tá? Para a gente ver a sua cara, a sua voz, ouvir sua voz. Né? É verdade. É verdade? Pacarade. Eu não sei se eu que tô com sono ou você que tá com sono. É. Não, você tá engraçado. Eu tô engraçado, é. eu, tô, eu tô com sono, na verdade é, eu é. dormi pouco. É, mas é isso. Pô, e aí, cara? Obrigado por ter aceito, mano. É, esses dias aí eu tinha visto. ficou viralizou no Twitter você com um empreendimento que tu tava fazendo, Sim. né? Me conta um pouco sobre isso. Que, que ideia foi essa? Então, é, começou no final de semana, Tava eu e minha esposa. Em casa e decidimos comer uma mini pizza, né? No bairro, pedimos. E a mini pizza que a mulher vendeu é pouco recheada, pequena. Minha esposa, eu sei fazer. Aí botamos na massa lá e fez a mini pizza. Né? Do nosso jeito, recheada, boa. eu falei, amor, vamos vender isso aqui no bairro. Aí ela falou, uma ah, boa ideia, vamos vender. Anunciou no grupo do bairro, e aí algumas pessoas compraram, gostaram, elogiaram. Eu falei, vou divulgar na internet, né? Falei o que acontece. Aí deu meia-noite, eu divulguei na internet. E aí, vários pedidos, assim, pedindo pra encomendar. Viralizou? Bem na, na hora que tu divulgou? Na hora, vira... na hora, assim. Caraca, que foda. Aí as pessoas começaram a ligar pro telefone da minha esposa. Minha esposa, amor, o que você fez? Eu falei, divulguei na internet. Né? Não, tá doido e tá? tal. Olhou o telefone dela, e de mensagem chegando. E aí, vendeu bastante, a demanda foi muito alta. E aí, comprou uma máquina de fazer mini pizza. Caraca, que abrimos, foda. Abrimos um entre aspas assim, uma mini empresa né dentro de casa sim né porque Caraca, tá que maneiro parado com luta sem luta é, ano passado foi o ano mais difícil para mim que não tive luta nenhuma lutei no início e no final né então o dinheiro que eu pego não ganho por mês não o dinheiro que eu pego eu vou administrando até a outra luta uhum. e aí a mini pizza veio para acrescentar claro para ajudar porque a pandemia fudeu tudo né fudeu tudo parou tudo não podia ter luta não podia viajar então agarrou tudo qual Pô, que é mas... o peso que tu luta, que eu não sei? Médio. Até 72 quilos. Entendi. Dá pra sair na porrada... Dava pra sair na porrada com o Popó, né? Ah, uh, deixa eu ver... O Popó Dava jogou... se subir subisse uma categoria. Acho que dava. É. Dava, dava. Que ele ah, peso é peso pena, né? O Popó, né? Pena, o seu é peso médio. Médio. Pode é. crer, pode crer. Daria. E imagina... Você não teve a oportunidade, ele... né? De... Não, ele chegou a lutar no, na minha categoria. Contra o uh -huh. Michel de Oliveira, é. um brasileiro. Lutou agora depois de aposentado. Seria um show de bola. Eu sou, fazer um show eu sou match, né? fã, sou grande fã de popó. popó é, Porra, é o ídolo do boxe. Sim, né? O cara é super campeão. A gente, você tem quantos anos? Eu tenho 30. Então, também 30. A gente Vai. cresceu vendo o um cara na TV com. nocaute dele, é, é. um monte de pedra. Porra, pior que eu fui ver depois de novo aí esses dias um, uns clipes dos, dos melhores momentos do popó, ele arrebenta os caras, mané. Não, o cara era. É um foda. bagulho meio assustador, tá ligado? Começa a luta. Tum, Sim. dormiu, cara. Tem uma que ele dá um nocaute. Eu acho que é o melhor nocaute dele, né? Que ele luta contra um argentino, que a gente não vê ele dar de encontro. Uhum. O argentino Nossa, para assim, parece é... que o cara morreu assim em pé e depois que ele cai. Falei, Caralho, foi sensacional. Parece jogo de luta, tá ligado? É... Street Fighter, só que o é um cara deu um counter é muito fodado, é <laughs> e... e o que te levou pro boxe, cara? O meu pai era lutador de vale tudo na época, hoje que é o famoso UFC, né, que uhum. todo não conhece. Mas na época dele ia vai tudo, era três rounds de 10 minutos. Valia na tudo. mão puro, valia tudo. Nossa, na mão Só pura. podia bater no, no, no saco, saco. E, fu e dê no olho. O resto podia tudo. Caralho, pelo menos <laughs> isso, né? E aí meu pai. Meu pai ficou muito conhecido é, por lutar contra o Valdemar Santana. Empatou a luta, onde meu pai ficou uns 20 dias internado. Caralho! Né? E empatou, conseguiu empatar. Porque... Internado! Internado. Meu o... pai disse que o público tava lá, pedia pra parar a luta. Meu pai apoiou tanto que. É, é porque não podia parar, só se o cara desistisse. Meu pai era é muito forte e não desistiu. E aí, aí ficou 20 dias internado. Aí começou a é, ter a família, começou a ensinar o box pra poder entrar pro vale tudo. E aí eu entrei no box, gostei, né? E aí fui conquistando medalhas aí, medalha olímpica. Porra, medalha e agora olímpica, não. Não. Medalhas aí, né? Tipo, como qualquer medalha. Não, é Puta muito, medalha, não, minha, não é, <laughs> foi, Muita medalha. Mas a medalha mais. É, que foi pra mim meu pico no boxe olímpico foi a medalha olímpica. É, não, acho que não. Bom, posso estar tá falando merda aqui, mas eu imagino que esse, esse é o principal título do, de um... do boxeador olímpico. É, é, na Olimp... é o tipo assim, é o melhor campeonato do mundo, entendeu? Você ir lá conquistar a medalha. Só aí já, já é. é demais e conquistar a medalha já é outro patamar. Boxeador olímpico é, é por causa da idade? É o quê? O que, que define um boxeador olímpico? Qual que é a diferença? É. Então, a diferença do boxeador olímpico é que atualmente tirar, né? Antigamente, na minha época, era o capacete. Ah, tá. Usar o capacete. Hoje é a camisa. Porque tirar o capacete, agora é a camisa. Uhum. Então, o profissional luta sem camisa e o olímpico luta com camisa. Entendi. Entendi. Entendeu? Mas as regras são as mesmas? É, só mesmo, Só muda é... a quantidade de round. Uhum. Que o boxe, é, boxe profissional pode chegar até 12 round... E o Olímpico, no máximo três. tem tempo é a mesma coisa, juiz é a mesma coisa. Entendi. Então, até a preparação, com certeza, é completamente é diferente. É diferente. diferente. Porque eu tenho que aguentar uma luz de 12 rounds. E o Olímpico, uma luz de três minutos, é, mais, é uma luta de três rounds que é mais intenso. Marcação uhum. de ponto, mais intenso. Os caras devem ir pra cima com muito mais gana também. mais gana. O boxeador profissional, ele espera mais. Ele vai é, escolhendo o, é o melhor momento, o primeiro round, tudo. Segundo, Dá pra dar sexto. uma enrolada, né? Enrolar, se tu, se segurar, tu, Se tu tomar uma porrada, sei lá, uma porrada chatona no quarto round, o quinto round tu enrola... Enrola, já recupera pro sexto. Pra tu lutar sim. o sexto. Sim. O boxe tá. olímpico não. O boxe olímpico primeiro é, é em cima, batendo, pra mostrar que você quer luta. Ah, mas faz Terceiro, um pouco de quarto. sentido o teu, teu capacete, então. Né? Mas, Mas agora não tem mais. Não tem mais. <laughs> é... Acho que o nego não queria assistir, achava chato assistir com capacete. É, é, foi por isso, porque muitos atletas não eram reconhecidos. Porque ah, capacete, e aí tiraram para dar mais visibilidade ao atleta e para ter mais nocaute também. Porque uhum. o que chama o boxe é o nocaute. Pô, no, pô, nocaute bonito e tal. Isso vende muito. E no boxe olímpico não tinha, agora tá tendo mais porque tiraram o produto de cabeça. O que, que tu acha disso? Tu acha maneiro? Uma boa ideia? Ah, eu acho maneiro. Porque aí já treina o Olímpico pro bloco é, profissional. Já lutou legal. alguma profissional? Já eu tenho 28 lutas profissionais. Porra, então 28 caralho. Vitórias. Caralho? Caralho! 20, 20 nocaute! É? Caralho! Não, mentira, cara. Caralho. 20 nocaute? 20 nocaute. Caralho! Caralho, é onde você lutou? Ué, é, é... Tudo bom? cara? Estados Unidos. Já, já fiz alguma lutas aqui no Brasil, assisti três lutas no Brasil. E. Pô, tu sabe que eu te considero pra caralho. Ah, <laughs> viu? <laughs> Não só pra <laughs> deixar claro né? <laughs> oh, que é uma água, que é um... uma cerveja. Obrigado. Tá bom. Só tá. não me mata, né? E aí eu, eu fiz umas três lutas no Brasil e as outras lutas tudo fora, né? Hoje eu tô, eu sou atleta do Brasil melhor ranqueado na categoria, assim, eu tô em é, terceiro do mundo. Minha próxima luta deve ser um cinturão mundial ou uma eliminatória. Que foda! Então... Isso no box profissional. boxe profissional. Cara, cara de repente eu, acho... eu posso ser o próximo popó, né? Por que não? Pô, Por que não foda né? demais! Tô bem próximo. Muito foda, inclusive. Muito, super foda pra caralho mesmo. Sim. eu, eu fico me surpreso é que, como isso não é divulgado, tá ligado? Como ninguém uhum. fala dessa porra. É, assim, algo, é algo meio que eu fico, caralho. Não só divulgado, é impressionante como o Brasil caga para os atletas assim. É né? porque eu sempre falo isso, né? É o Brasil é o país do futebol, né? Mas não vê os outros atletas que vêm lutando conquistando resultados. Então a mídia hoje em dia quase todas estão tudo virado para o futebol é. que, gera, que mais gera mais dinheiro, dinheiro e tá. tal. Mas é que só gera mais dinheiro porque tá todo mundo olhando para isso. Sim, você, sim, O boxe poderia gerar muito dinheiro. Pô, a gente gosta dos ídolos. lembra? Popó. Popó, Maguila. Sim, sim, sim. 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 Dá, eu... pra vender, dá pra vender essas lutas aí no Pepper View também. Tudo bem que não tem tá em tantos eventos no ano igual futebol. futebol tem jogo toda semana. Sim, né? é. Ah, mas pô, né? Tipo, lá nos Estados Unidos tem uma parada de se você é medalhista olímpico, se você... É, nos Estados Unidos é diferente. Acabou a você... sua vida, Acabou. você tem tudo. Claro. Tudo, você tem o um acompanhamento de, de pontas, os melhores médicos... É, os no melhores... Brasil nós temos que correr atrás. Tem, tem. Eu, eu... Pra correr atrás da pandemia, eu criei a Mini Pizza. E hum. aí... É, criou uma campanha na, na internet, patrocínio esquiva, né? E aí eu consegui alguns patrocinadores. Que a Havan, foda. Me... Que foda, a Havan foda. me ajudou no patrocínio... A KTO também aqui, ó, tô até de KTO, KTO, KTO é o quê? É de roupa? É. Loja de aposta esportiva. Ah, tá. Tá? Online. Então, aí, se a galera quiser fazer a aposta esportiva... Tá aí, KTO. É KTO. <laughs> a Van também tá me apoiando. E chegou muita proposta boa pra mim, então. A minha esposa, a Sueli, tá negociando, tá conversando, pra dar é tudo certo. Acredito que, que a minha empresa vai continuar. Vai franquear talvez? Estamos tentando, estamos tentando. Da hora, da hora. É legal. Como, é Como é que é, que é? é o nome da, da, da parede? Su Delícias. Su, Delícia, que é minha esposa, uhum. Suélina, e Delícia o ah, cara da pizza. Pode crer. Ela também é delícia, não pode É o é cara da pizza. É o cara da pizza. <laughs> Bom, eu, eu nem vou fazer piada, não. É, não, lógico. Tá né? sobreviver até o final <laughs> do espanhol. <programa. risos> Porra, mas muito foda, cara. E nessas lutas aí. É, que você fez profissionalmente é, é recente isso ou não? Cê, cê, é recente. Você lida ano. com o, o olímpico e o profissional ao mesmo tempo? Não, o olímpico eu. Eu tô fora. Eu posso entrar de volta. Só que como eu tô muito próximo de disputar o cinturão do mundo, eu decidi focar no cinturão. Pode claro. focar, focar em duas coisas, entendeu? A medalha olímpica eu já consegui. Sim. Eu já tenho esse médio de medalha olímpica. Isso nunca vai sair de mim. Então agora é conseguir o cinturão do mundo. Posso? Onde vai me gerar. Porque. Meu pai ele tem uma frase muito boa, eu sempre uso. Medalha não enche barriga. E o boxe olímpico é medalha, não é dinheiro. Ninguém vai te dar dinheiro para falar não, que é medalha. Você ganha medalha, vai abrir as portas, igual abre pra mim. E cinturão é dinheiro. Ganhou o cinturão do mundo, você vai ganhar dinheiro, patrocínio, os gols vão vir. Então, meu foco agora é conseguir o cinturão. Claro. Entendi, caralho. Que maneira essa? Quando... já tem alguma, alguma data prevista, não tem? Eu devo lutar, minha próxima luta agora deve ser em agosto. Entendeu? Agosto outubro. nessa data. Tu faz... com quem que tu vai lutar? Ainda não tem adversário. É. Tá, mas assim que acertar eu vou avisar vocês aí, vocês. Não, <laughs> não, <maneiro, risos> <maneiro. risos> Como que você se prepara para uma luta, cara? Então, é... nessa pandemia agora, como eu não tô viajando muito, eu treino em casa, em casa não tem academia, uhum. né? E eu treino na minha casa, eu tenho meus águas pancadas, vou correr na praia, na rua. E aí, quando falta um mês pra luta, eu viajo os Estados Unidos. E lá eu termino a minha etapa de treinamento. E aí luto e volto pro Brasil. Você tem um treinador? Você tem uma equipe? Eu tenho uma equipe nos Estados Unidos, uhum. né? Que é mexicano. E lá eles me dão toda assistência para treinamento. Foda. E aí no Brasil aqui eu treino sozinho. Entendi. Por quê? Porque no Brasil aqui eu não encontro ninguém pra me ajudar a treinar. Porque no Espírito Santo é bem fraco, uhum. de onde eu sou, e eu quero vir morar em São Paulo, porque São Paulo tem mais estrutura de treinamento é. Entendi. A questão é pegar um profissional que pegar esteja um profissional. capacitado de treinar sim. um medalhista olímpico, né? Sim. Que, que não, deve sim. Fácil, é, né? não deve ser fácil, né? Deve ser qualquer cara, né? Tipo, chegar naquela do um Brasil, cara, ali, no fala, no Brasil tem. Te tem. No Brasil tem. Tem né? vários é, treinadores bons aí, é, capacidade de treinar. Mas, às vezes, é muito distante de onde eu moro, às vezes. É cobra valor, entendeu? Então acaba desconversando, mas acredito que eu vou encontrar um, um, um bom para poder me orientar aqui em São Paulo. Porque, pô, tu, tá, tu tá indo para disputar o cinturão, tu foi medalista olímpico, isso sem treinador, sem caralho, mano. É é tipo jogar no hard no... mesmo, assim, é. mano. Eu... eu treino no Brasil aqui sozinho, entendeu? Eu vou correr, cheio em casa, bato no meu saco, lá, é igual o rock, é igual o rock, rock, rock bobo, bobo, é. é. Faz a mini pizza <laughs> e aí depois, depois eu vou, vou pros Estados Unidos lá, porque aí lá eu termino minha etapa de treinamento. Entendi. O que, que você se... Qual que é o seu estilo de boxe? Você é um cara muito de, de, de dar vários jabs e é tentar acertar tu um é direto? Canhoto, tu é, é Eu sou canhoto, canhoto ah. pra lutar, ah. mas pra escrever eu sou 10. Ah. Ué, tu é canhoto pra lutar porque pra treinou lutar. assim? É, meu pai, é, eu, meus irmãos, tudo que luta é canhoto. Meu pai nos ensinou assim. Caralho, meu... teu pai foi na maldade. Olha é. né? é. meu nome, meu nome é Esquiva é Registrado. É, é, é registrado, verdade, né? É é registrado. Tá... Esquiva Não, Falcão Registrado. Esqui... É, Não, esqu... pera aí. Teu nome é Esquiva? Esquiva Falcão Registrado. Esquiva Falcão Florentino. Não Isso. acredito. É, mas porque eu tô comendo tá aqui, tá Fica lá embaixo. Que loucura, mas pra e... mim era um apelido muito louco, cara. É, registrado. E meu pai teve ideia, falou assim: vou botar. Porque na época do meu pai. Bem Como antes... é que é o nome do teu irmão? Finta? Como é que. <laughs> é Jeb. Me é deve Jeb. <laughs> Não, o nome do meu irmão é Yamaguchi. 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 É deve japonês. Ser alguma, alguma homenagem a um trato do meu pai, que era japonês. Uhum. Entendi. É. E aí meu nome, meu pai colocou a esquiva. Porque meu pai disse que na época dele, lá nos anos 60, o treinador não podia orientar o atleta, era proibido, senão o atleta era desclassificado. Meu aí pai... botou o nome de esquiva. esquiva. Pra gritar esquiva, é. esquiva. Ele vai me ensinar, vai esquiva, ele vai esquivar. Caramba, esquiva. aí, aí, aí quando alguém perguntar, ô, oh, não pode, não pode orientar. Eu não tô orientando não, tô chamando ele. É, chamando. Não, meu filho, é. Caralho, é caralho, tipo o pai, um o gênio, pai, tá ligado? O teu pai, já ele já provavelmente já transou pra te fazer... Fazer um boxeador. É. Pra pensar no boxeador. Escolheu a mãe dele assim, ah, ah, essa aqui é fortinha, vou nela. <laughs> não, e, e, não, e o Falcão é o um nome muito forte, é o um nome da minha mãe. Ah. Não é meu pai, meu pai é Florentino. Então, já Esquiva Falcão já deu Falcão combinação. é sobrenome então? Sobrenome. Entendi. Pode crer. Da hora esse sobrenome hein, é, Falcão. Não, Falcão <laughs> quando alguém pergunta, é, tem algum nome aí? Porque geralmente o atleta tem, né? Tipo Anderson Silva Spider, é. né? Tipo Acelino Popó, é. né? Aí pergunta, tem algum nome e tal, que aí fala, não, tá bom, só Esquiva Falcão. Aí ele tá bom, Esquiva Falcão. Aí, Porra, isso é um nome é. do caralho. É, forra, E é, é, tu mano, é muito fora. bom de esquiva, não? No início eu era, hoje eu tô ficando um pouco mais velho e já, já <laughs> é o uma, é uma tomar mais... Falcão do que esquecer. <laughs> é, tomar <mais> o Falcão! <laughs> é, é isso aí. Vai pro lado Falcão. <laughs> Mas a gente ainda consegue se virar, consegue dar. Maneiro que cara. legal. Caralho, não fazia ideia dessa parada, isso daí pra mim eu fiquei é. surpreso. Então, então teu pai, ele é aqueles pais que. Isso não foi um pouco chato pra você ou não? Foi, foi. foi. É, porque no, no início, quando eu tinha uns 13 anos, quando eu ia pra escola, tudinho, as, os amigos ficavam zoando. E naquela época, ela, é, o bullying era, era, era Institucionalizado, comum. Institucionalizado. Né? Era comum. Você podia... ou esquiva. Vai esquivar das meninas. <laughs> ficar me zoando. Me dava um, um golpe assim, me o esquivar, ah, entendeu? <laughs> Só que ainda bem que, eu, que, que ninguém pode brigar comigo. Porque uhum. sabia que eu praticava boxe, então... Né? É, né? É. é. E aí, mas sempre brincava se assim, zoava com as meninas, tá namorando, mas que vai dar menina, não, hein? Tem que ficar zoando. né? Mas, cara, cara, mas isso tem... assim, é um bullying saudável. Tem é um... os <laughs> pais que são um sinistros, né? O pai do, do Marlon e Maicon, que, que criou eles também pra ah, ser sim. músico. É. O teu pai que te criou pra ser, pra boxeador. ser boxeador. E conseguiu, né? Isso é o que eu é mais é, bizarro. O né? cara é medalhista olímpico. Exato, tá vai, é. tipo, campeão, vai ser campeão do mundo ainda da próxima vez que você quiser. você Não, vai, pô. Vai, é, vai, é, cara, é. tá abençoado pelo já, Flor. já é, já, já é, é o né? Mas se claro. liga, se liga. É, quando tu, tu começou com que idade? Eu comecei é, bem novo, né? Tipo assim, com os oito anos de idade. Minha primeira luta foi com 13 anos de idade a primeira luta. Então eu já vinha treinando. Caralho, eu treino no, qui no quintal de casa, lutei com meu irmão. Ah, caralho. Lutei com meu irmão. Meu e, pai, ele deve ser também um cara bom de, de, de é, porrada. É, ele é dois anos mais novo que eu, uhum. né? É, aí meu pai ficou na janela, eu lembro até hoje, né? é na janela. E aí, os meus outros irmãos, sou, somos em, em nove. Ficou cercando, é um lugar, um espaço onde tinha areia. E aí ele fez, ó, os dois vão lutar. Porque tinha uma vaga pra ir pra São Paulo. Né? E não, vim pra São Paulo. Pra poder treinar Treinar... na academia São Caetano. Uhum. Né? Isso, meio tinha três anos de idade. E aí eu ia lutando, meu pai foi do resultado, ó, o bisquinho vai. Ele é mais velho também, ele vai na frente. Eu falei, tá bom. Mas tu ganhou é. mesmo? Ganhei, ganhei. <laughs> Mas foi na, na mão mesmo, luva? Como luba, que foi? Luva, foi luva, luva na Foi de verdade. Aí, aí eu fui. Aí depois passou uns dois meses, ganhei a luta lá. A minha irmã depois foi pra São Paulo também. Da hora. Teu irmão hoje em dia ele pratica boxe? Pratica boxe. Tem um que pratica, o Yamago de Falcão, que também foi medalhista olímpico. Foda? Né? E o Thomas, que é um pouco mais novo que eu, que eu fiz, luta com ele ele machucou o ombro e acabou Imprano. parando, é. Acabou virando um treinador. O Yamaguchi é mais velho? Mais velho, tem 32. E ele luta em que categoria? categoria, minha categoria que é minha, Imagina se sair médio. na porrada um dia no ringue. Já lutamos já alguma vez já. Não, lutamos. tô falando assim um bagulho, mas profissionalmente, assim, profissionalmente? É. Não, profissional não, não, amador. Não amador. Campeonato Paulista. Como que é lutar com o próprio irmão assim? É difícil? Então, eu como eu sou o meu é o irmão mais novo, você então, já tá acostumado a bater é... nele. <laughs> Ele me ganhou, me ganhou Ali o Zimbardo foi roubado. <laughs> é, é, é Me roubaram, tá? Foi nos pontos, né? Foi nos pontos, foi nos pontos. E aí, ele, ele hoje fala que não quer lutar mais comigo. Ou você fala, não, vamos lutar, fazer uma brincadeirinha tal. Ele fala, não, quero lutar mais, não. Já Gente. tô ganhando, já Não, ganhei, ganhei, pô, ganhei. pô. Não te dar chance, não. É, Pode ser é, é o, o cu, pô, é, é é é é uma, Mais ou menos assim. Ele fala, não, ganhei já, não quero mais. Mas ele tá bem também no profissional. Ele tá com, acho que, não me engano, 18 lutas. Perdeu uma, empatou uma. O resto por vitória. Mas tá bem. Boa. Maneiro. Na real, isso daí é muito bem. E é medalhista olímpico, medalha de bronze. Da hora? É Olimpíada. Da hora. É. O, como que foi ganhar a medalha lá, mano? F como foi a hora que você deu o último soco no cara? Você ganhou pro ponto ou foi nocaute? Eu ganhei pro ponto. Como que foi? A minha semifinal eu quase ganhei pro nocaute. Derrubei o cara duas vezes. O juiz podia parar tudinho. Mas ele continuou. Era o inglês da Inglaterra. E aí. Ele pegou e, e continuou ganhando ganhei por ponto. Tipo assim, coisa de 20 pontos de diferença, né? Isso e é pra a, caralho, um montão. É, e afinal eu perdi por um ponto. Onde o juiz roubou, entendeu? Aí o juiz descontou um ponto meu. E aí o cara virou a luta no descontado ponto. A luta terminou. E aí o juiz depois, passando um mês, falou que tinha errado a pontuação. Ah, caralho. Aí falou, não, errei a pontuação do brasileiro tal. Tá? Anunciou que errou. Eu falei, Hoje o Brasil todo o mundo todo sabe que eu ganhei aquela luta, entendeu? Aí ficou marcado, mas tem Eu sempre falo. tem maus que vêm para os bem é. igual é eu ganhei pronta, é, prata, mas muito sabe a polêmica que aconteceu isso me ajudou muito né hoje onde é que eu vou tem medalha olímpico é, de ouro que já está esquecido já entendeu mas para a polêmica da final olímpica aquele ali me levantou mais sempre, Entendi. pode crer A galera lembra isso foi em que ano 2012 nem faz muito tempo. Quer dizer, agora, né? Faz sou... tempo já. É que eu ano sou já, velho, né? porra. já. Ah, é, um tempinho. O é. que, que você prefere? Olimpíadas ou profissional? Profissional. Profissional por quê? Porque vai dar mais dinheiro? Não, não é por causa do dinheiro. Mas é, o boxe olímpico é campeonatos. E, e ali você não consegue estudar o seu adversário. Tipo, eu lutei hoje com Aí ganhei. Amanhã eu vou estar com você, entendeu? Assim, eu não consigo terminar aqui e parar pra estudar você. Entendi, é muito rápido. Eu acho. Isso. O, o profissional, você tem dois, três meses pra poder avaliar o seu, o seu adversário. Sabe como ele vai lutar, tem um tempo de descanso, entendeu? Então, o profissional é melhor. É, eu, eu, eu não sei, eu não manjo. Eu gosto mesmo é de ver os outros saindo na porrada e valendo. É, tudo no YouTube tá rolando umas brigas de rua lá eu no Eu tava vendo esse vídeo, cara. Já viu isso aí? <laughs> já, é. Os, ca... os fãs mandam pra mim direto, é, viu, de... é, <laughs> Os caras botam um, um, um octógono na areia e sai na porrada, sai na porrada lá. Porrada. Na... Aí vai, umas, às vezes, umas minas, umas gordinhas, brigar com umas magrinhas, um negócio muito louco, assim. As minas eu nunca vi, não. Eu vi os caras lá, eu vi um. O Baby vi... Hook. Eu, vi... é, eu, vi... eu vi o, tem o Baby Hulk. É, eu vi o pior É, que... Que... é um cara de 1,50m, só que ele é gigante, gigante, tipo fortão pra caralho. Ele, ele tem uns dreads acho que não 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 então o que eu vi foi um outro cara um lutando ele era baixinho também sinistro sabe mas é o outro cara era mais, mais alto assim mas o outro cara bateu para caralho no cara então é meio bizarro essas lutas aí porque uh -huh. eles não fazem a comparação de peso pode assim, ser qualquer, um, nem... é, qualquer, qualquer um é que você quiser brigar um, com aquele cara aceitou, ali? aceitou tá lá tá tipo, tipo, e assim, uh, luva, tudo, tá ligado tipo, luto, tipo, vale tudo, vale, vale, tudo, tudo. Tipo, vale tudo tá louco é meu pai na época pesava 70 quilos e o mais assentando pesava 110 110. 110 quilos. E ele, ele ganhou? Empatou não, a luta. E empatou? Empatou, empatou e foi internado. Ah, é verdade também, né? É... Porra, mas é um injusto, né? O cara disse Foi pra ele falou, falou. Foi uma vitória. Pô, mas ficar, ficou internado porque dias. ele... O que, que aconteceu com ele? Ah, todos esmagado. Imagina, na mão pura. Meu pai falou que como ele é grande, ele subiu no meu pai. Meu pai não conseguia sair e ficava batendo. E só podia parar a luta se, eu, se meu pai desist, é, é, desistisse. E meu pai não desistiu, entendeu? É que terminou a luta e empatou. Imagina. Mas empatou nos pontos ou empatou porque ninguém desistiu? Empatou porque ninguém desistiu. Entendi. É. Pô, é que essa é a vitória do Rock Lee, né? A vitória do, do cara que nunca desiste. Que que nunca desiste, é, Meu né? pai. Caralho! Nossa senhora, tá maluco? Então, tem uns bagulho assim que eu fico, tá maluco? Meu hum, pai... Não quero não. Não, meu pai assistiu hoje o UFC. O pai fala, isso é. Ah! É, que é, cheia, isso é, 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 eu quero, quero ver lutar na, na época eu lutava. É, Aí é. sim. O que teu pai é. luta? Meu pai, ele sabe, judô. Né, que o Yamaguchi uhum. ensinou ele Jiu Jitsu, faixa preta e, e -box. Caral, Caralho. Acho que não. S só tudo, né? Só, só... <laughs> é, eu acho que teu pai também é um cara, uma máquina de matar, né? É, é O é, foda de ver se apanhar pra ele quando criança, né? Meu pai, meu pai <laughs> é, hoje tá com 73 anos, tá enxutão, é? é, é. E tá bem como 73? que é? 83, 73. Oh, 83. Nossa, é, não tem foda ele aqui, não. Cara. Então, já tomou as vacinas, tá tranquilo, não? Não, tomou, ele disse que ia vacinar, não. Ah. Ele disse que não. Eu quero eu falei, não, não, deixa pra quem? Pro jovens. Eu não quero, não. E minha mãe falou, eu quero. <laughs> não, porque, o meu pa... porque o meu pai, ele. Tem o um histórico de atleta. Tem... É, ele, ele, ele é aquele cara que, tipo assim, não toma vacina. Eu assim, mano, vai ele tomar vacina. Não quer, não. Cara, eu empatei com um cara de 110 quilos, você acha que o coronavírus vai é. me matar, tá ligado? <laughs> não, ele, ele é muito. Não é que ele assim que ele recusa vacinar. É, é só questão de que ele não. É, ele, ele acha que não merece, entendeu? Ele tá doente, depois assim, gripou, ele pega, sai na rua e vai correr. Entendeu? Vai, vai uma corrida, bate o saco e ele vai melhor. Isso coroa. Então, cara, tem algo aí, né? É, exercício é, aqui, é fundamental. Ó, aqui tá meu, aqui ó, meu pai e minha mãe. Caralho! Ele tem, ele tem 83 anos. Não não, tá bem, tá bem. Impressionante, tá cara. Entendeu? Quer ver? Deixa eu ver mais foto aqui. Não, ele. ele... Cara, teu pai deve ser um cara que ele deve ficar em casa caralho. Sou pai de dois medalhistas. <laughs> Sabe fazendo o quê? Dando porrada nos outros. A casa dele ah. era a casa mais segura, né? De todas. É, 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 é. Não, e, e ele lá perto de casa agora tem, tem um pé de manga. Aí vai lá, quase cedinho. Cedinho, assim, às 5 horas da manhã. Faz flexão, faz sem flexão. Porra! Não, ele é bem, bem. Porque a foto que eu mostrei aqui, ele tá, tá meio. Tá com, é, tá com as peles já. É. Mas ele vai, faz flexão, tenta lá, fuma o um negócio assim dele que ele gosta e fica lá de boa, tipo, vive a vida dele, entendeu? Pô, eu bebo a cervejinha dele. Fica e... velho assim, porra. Fica é, de é boa? Isso aí, caralho, incrível, cara, muito foda. Que é eu, assim, também é porque tem uns caras que chegam no, nos 83 aí se arrastando, né? provavelmente, aí chega. Ah, você provavelmente vai ser eu. 50. É, eu devo chegar lá me arrastando. Mas, porra, é interessante ver que tem uns coroas assim que estão conseguindo curtir. Uhum. A própria velhice, tá ligado? Não, ele fala... Eu já fiz de tudo nessa vida... Já fui atleta... Cuidei de você... Vocês cresceram... Agora deixa eu curtir minha vida agora... E treino... E quando ficar... Ele mora lá perto de tu? Não, ele mora uma hora mais ou menos... Na minha casa... Entendeu? Mas eu vou lá ver ele... Agora... É no dia da manhã... Eu fui lá... Ver ele... Uhum. Tá bem... Ele fala... Oh, tô tranquilo aqui... Na é minha... Não faço nada... Tu pensa em um dia ir pro UFC? Já... Já... Já pensei já... Mas eu sempre falo... Eu quero ir pro UFC... Não... Não por obstáculos assim, De conseguir estruturão Eu quero ir mesmo Fazer duas lutinhas Três lutinhas pra, é, pra saber como é que é ah, Ganhar para E pra saber também Como é que é Entendeu? Entendi Lá dentro e tal Levar um chute dar umas porradas Você já brigou assim De fora do boxe? Assim? Já Quando eu não era focado No boxe Entendeu? Quando eu treinava Pra treinar mesmo em casa Eu já briguei muito Em escola ah, esse, esse é. era. Já ia pra aquele lado Lado A Lado B Brigar em corredor Aí depois que eu entrei no box Mesmo focado Eu falei Não, chega não posso, porque depois que você pratica boxe, você aprende onde bater. Sua mão vira uma arma, entendeu? Pegar um cara que um tipo que nunca lutou, pegar o cara vai te dar um gordo vai vai que vai no queixo, no queixo, Acabou a luta, entendeu? Você pode até machucar uma pessoa, entendeu? Machucar muito sério, muito né? sério, não machucar fazendo assim, até matar. Você vê tem atleta morrendo no ringue, imagina a mão pura. Tem atleta morrendo no ringue? Tem, é, é, Eu sei. não fiquei sabendo que, que é acontece, o que acontece. O atleta às vezes tira peso, nós tira peso errado? Hum. Aí vai lutar, não se hidrata bem, chega no ringue, começa a passar mal, leva golpe, golpe é perigoso. Sim. E Levado. aí o corpo não tá preparado. A mão, a corpo não tá preparado. A mão não foi feita para dar soco, nem a cabeça para levar soco. Imagina. Então, as duas coisas chocam ali. A mão não foi feita para dar um soquinho? Por que a gente não, tem esses negócios é... aqui assim? Porra! Não, não sei Caralho! <laughs> a gente que inventou essa merda! É nada, pô, pô! A gente tivesse dado soco inventou. muito antes, né? É verdade! Aqui, Quando ó. o macaco, o macaco não dá soco, porra! essa foto aqui, tá é melhorzinha dele! Aqui, ó! Aí, ó! Caralho, o coroa Caralho. parrudo, Aí. mané! Eu vi um vídeo de um coroa que era ex e dois caras vai encher o saco dele. Ah, era meu pai, pô. É, <laughs> é, não duvido. O cara, você só olha pro velhinho os caras vão encher o saco dele, o braço do velhinho some, aí um cara tá no chão. Aí o outro braço do velhinho <laughs> some é outro cara tá no chão. O é um negócio é absurdo, verdade, velho. Eu vi, um, eu vi um que no ringue. Acho que um moleque jovem, de 26 anos, assim, com o velhinho, né, desafiou o velhinho tá tal. O velhinho tá bom, vamos, botar a luva. O moleque botou a luva também e começou. O velhinho começou a esquivar, tudo jogou nele assim, rapaz. Bateu muito no, no, <laughs> no meu vivo. <brasileiro> no no o o box, ele tem uma parada de, de. Você consegue envelhecer bem no box, não tem? Mas que é diferente das outras lutas, ou, ou tô falando besteira nesse sentido? Envelhecer como? Como assim? Porque o, o boxe ele, tipo, ele é muito técnica, ele é muito. Aham. Você saber bater, saber Sim. se esquivar. Não é tanto força, física, é, agilidade. O é então, eu, eu imagino que, diferente do MMA, pô, que tem o cara que é muito mais ágil, forte, não sei o quê, é difícil compensar com o talento. Do... Será que é ou não? Não, tipo assim, você tá falando de cara lutar os dois? É, porque você vê o Mary Weather, ele 42 anos, tá tava lá no box, os, os, os lutadores de boxe, normalmente, eles vão mais... Ficam mais, mais tempo, é. Depende do atleta. Tem atleta que gosta de que, que levar muita porrada, entendeu? Ganha, luta, igual um rock balboa, boa. Ele apanha, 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 no final ganha. Tem atleta, tem uns que, igual o, o Floyd Mayweather, que boxeia e tal, é vida levar porrada. Porque o boxe, fala, nobre arte. É tocar e não ser tocado, entendeu? E aí tem um, alguns atletas que gostam de ir porrada. Mas eu acho que é, se cuidando, eles vivem mais tempo. Sim. Aguenta lutar mais. <laughs> MMA é pauleira. É corte e tal. Então passa 10 anos lutando aí, já tá todo. Todo moído. Todo moído já, entendeu? Então, Com as orelhas todas fodidas. Entrei é. é. treina outra parada além de boxe? Não, só boxe. Só boxe. Então pra, pra pensar em entrar no MMA tu vai primeiro ter que fazer o intensivão de pelo menos jiu-jitsu, né? A defesa. No mínimo, é. uma defesa aí de, de chão pra eu começar em cima, se alguém me derrubar, eu saber me defender. Pior que todo mundo, se, tu, se um dia, tu, quando, quando você for lutar, todo ah. mundo vai querer te levar pro ah, chão. Ah, todo mundo, com certeza. Claro. Até quem não sabe chão vai querer levar. É, pô, é. vou, vou copiar, competir com o medalhista olímpico é, ali, tô fora, pô. Ele vai me dar um no queixo, eu vou cair com a um. É, ele vai só... Não, mas deve ser muito sinistro esse lance do, de lutar sem a luva, né? Uhum. Isso daí deve fazer uma diferença insana. Não, não porque imagina... O UFC já tem a luvinha pequenininha, que é de 4 ou 6 onças, eu acho. Bem pequenininha. Imagina sem a luva. Ah, então, eu tô falando... Eu, eu tô dizendo sem luva, mas aquela luvinha de merda pequenininha. lá, pequenininha. Uhum. É. Já é Nossa, difícil, já, já é, diferente. É, diferente. é diferente. Tu já tomou soco de, de, de luva assim? De 4 ou 6 onças? Não, não. Então, já usei já assim, mas... Só pra, pra, treinar. pra treinar? É, para treinar no um saco, só, tudo assim, que porque nem é boa. Mas pra fazer spar e lutar assim, não. Pode crer. Não, não. Se você, não, não. você tá mirando na cara de alguém, aonde uh -huh. exatamente é o melhor soco pra acertar aqui na cara? Aqui no queixo. Aqui? aqui no max lac assim. No max lac é, sim. Sim. Pegar aqui, hum. balança tudo. Entendi. Aí, <laughs> acaba. Acaba tudo, aqui. Pegar. Não, porque esqueci a luva lá embaixo. Tinha uma luva ali na, na bolsa. Você é... seja pega então, lá no chão. Dele, dele por favor. Lá, por favor. E traz o isso também. Por que tá <aí, risos> eu? <que> tá <aí, risos> tá sobrou pra mim. Tá não junto falar. É, vai, fala. E aí, a luva, quando você toca aqui, já balança. Vocês ver, vocês vão botar na mão e vocês vão dar um tapinha assim. Imagina com um porradão. Imagina o cara ali treinado e Tum, só encostar ali, ó. Já é diferente. então... É aquela... Aí o cérebro balança dentro balança, da cabeça balança. e você desliga. Desliga na hora, acho que. Loucura, né? É tocar alguns fiozinho lá dentro, é tocar um no outro assim. Apaga. Então, o, por isso que o, o, o macete é sempre tá. É porque é, é isso aí que eu falava, é importante. A guarda é sempre aqui. Você é paga que ninguém defende aqui ou aqui embaixo. Não, é aqui. Porque aqui é que tá o. O ponto de o acerto. O ponto de acerto. Aqui e no fígado. Né? Mas aqui onde pegou, cai. No fígado não. também dizem que é um negócio o liver punch, né? Que você pega uma Pera. dor, é a maior é. dor que é, dá pra Popó sentir. O pó falou é que essa daí é ruim. No fígado, é assim. não, aqui você cai, você desliga, mas o desconto é 10, você levanta, levanta bem. Como não aconteceu nada, né, um amigo, levantou um amigo, tá? <laughs> no fígado aqui, você cai, você fica. É puxando o ar. E aí, se, se o ar voltar, você conseguir, você levanta. E aí depois, meu, só tocar assim, assoprou embaixo, você cai. Entendi. É uma parte muito muito frágil. Tu já levou muito soco no, no fígado? Já. Já, mas. Já caiu algumas vezes já levantei em treinamento. Entendi. Mas a maioria do meu nocaute, eu tenho 20 nocaute. Eu acho que 18 nocaute foram tudo embaixo. Entendi. Né, tudo. Porque eu não sou um atleta que, que nocautei o rápido. Aquele que o popó. O popó é aquele cara que bota a mão e acabou a luta. Eu não, eu sou aquele cara que eu vou. É, construindo eu vou a vitória. Isso, construindo o meu adversário e tal. E aí, do nada, eu, eu, eu joga a mão embaixo. O cara vai e cai. Levanta, eu vou de novo, embaixo, entendeu? Então minha luta dura de do primeiro ao sexto round aí, tranquilo, tal, estudando, cansando o adversário, cozinhando o adversário, e depois eu ganho pro nocaute. E o, e a, mas a, a luta olímpica aí é diferente. Como é que, como é que foi lá? Já que assim, bem não, mais curto a, e tal? Não, luta olímpica é. Ele mira mais a cabeça. Porque toda vez a cabeça faz assim, ó, o juiz marca ponto. Ah. Então os atletas amadores não pensa muito em ganhar nocaute embaixo, entendeu? É embaixo. É mais em cima, entendeu? Porque aí o cabelo faz assim, ó. É mais Eles chance de você ganhar, ganhar de, de, de pontos, né? Você pode não nocotear o cara, mas ganha um ponto. É, ganha se você ponto. não sim, dá no fígado, sim. você pode não nocotear o cara, mas você também não vai ganhar ponto, não porque o cara não. Às é, é, a vezes a vez pegou o certinho embaixo, o juiz nem marca, porque o cara não, nem, no, no, nem deu reação. Passou, é, é E tem outra coisa também. É, no no profissional, se você derrubar o atleta, você já ganha o round. Entendeu? Dependendo. Você pode apanhar o round todo. Mas você derrubou, você já ganhou o round. O round é seu, entendeu? Entendi. E no olímpico, não. No olímpico, você derrubou, é um ponto. Não muda mais nada, entendeu? Aí o cara pode empatar depois virar. Entendi. Ah, é. Acho que é melhor a regra do profissional, né? É melhor. Você derrubou o cara, já derrubou, era, cara, né, mano? É, já ganhou Na o round. Na vida né? real, você derrubou entendeu? o cara, você finaliza, acabou, pô. Finaliza. É. Derrubou, acabou, vai. É. Tá <laughs> a brincadeira dos caras perigosos vai, <laughs> <pra cá. risos> Vou é brincar de porradinha <laughs> Vamos ver quem é mais forte né? é, é. Mas Caralho. você acha que te ajudou Essa infância meio porradeira que tu teve, não? Não, acho que não Não? Acho que não, não Porque briga não ajuda ninguém, né? Só um inimigo ah. Acho que não ajudou, não. Ah, o... se, for no, se for no baile funk lá na Rua Inimigo, não. Tu nem lembra do cara depois? Nem lembro, depois é, <laughs> não. no meu tempo, no meu tempo tinha lá do A, lá do B. Uhum. E eu ia direto pro baile funk brigar, assim. Pô, mas tu era novão, né? É novo, é novo. Tinha 14. Pô, que caralho! Ideia, porque isso, ia, é velho. É, não, não Tu era um de 14 anos grandão? Não, tá que não. Mas eu era empolgadão de uma galera. A galera e eu ia junto, entendeu? Eu ia, aquela, aquela ovelha aí no caso, ah, vamos lá, esqueci, vamos. Eu ia junto. E apanhava também, não batia também, não, apanhava. Porque, imagina. Tem mil homens mulher. lá brigando em vez de ir pro baile procurar uma mulher, ia procurar ele briga. É, mas também nem <laughs> tinha tanta mulher assim no baile, né? Os é, caras é, já iam é, mesmo pra, pra. brigar só, pra né? brigar é. só. É. é, a gente conversou com o. Com o Denis DJ e ele. Ele que meio que trouxe as mulheradas pro baile, porque ele trouxe um funk mais melódico, uma melódico mais é? assim. Naquela época era mais vale mais, é, funk de. De briga, tudo. Hoje não, hoje eu sou um homem casado. É hoje você só briga se for ganhar muito dinheiro, né? Mas... Hoje só luto, é só luta. É, nem brigar mais, não é, não é Eu briga. nem gosto mais de falar em briga. Mas que vai, ser, briga? Não eu brigo não, eu luto, eu luto, eu luto no boxe. <laughs> hoje em dia ninguém me encheu o seu saco mais? Ah, algumas pessoas sim, né? Redes é. sociais tem um monte. Ah, tá. Mas, é. mas, mas, mas aí... pessoalmente não. Não, pessoalmente não. não. Eu sou um cara bem, bem tranquilo. Entendeu? Eu quero ser amigo de todo mundo. Entendeu? E aquele que eu não posso ser amigo. Prefiro não ser inimigo. Fica na paz e tal. Pode crer, sabe? É, Sábio. fica aí no teu cantinho aí, mas né, senão eu vou te matar. <risos> <risos> vou te dar um nocaute. É, qual que é o. Como que faz pro pessoal entrar em contato com a, a sua loja de esfirra? A de minha pizza. loja de esfirra? De, de pizza. De pizza. <laughs> é, tem o um Instagram, né? Delícias, é suco S -U -H, ponto delicias, né? Ou o telefone. Minha esposa é maluca Porque o telefone dela Tá lá tranquilo agora Aí do nada Começa Acho que é um monte de... Mas, mas aí lá na... Lá assim, tu vai falar o telefone Mas a minha pergunta é Tem quantos caras Trabalhando contigo lá? Eu e minha esposa só Vocês são doidos, cara Não, estamos nada Não estamos nada Agora uma, tem uma a máquina, tá né? conseguindo. É, dar agora dá uma né? máquina, agora. É. No início foi difícil, porque eu fazia massa na mão, da sua é, Aí massa. já é, pô. É, e aí hoje em dia, graças à venda da minha pizza, a demanda, e aí eu comprar massa, tudinho, hoje, e é, é, é encomenda. Entendeu? Tem que ligar de manhã cedo pra encomendar pra noite. Entendi. Né? E às vezes, é, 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 como é muito pedido, me esposa falou Ó, já deu por hoje. Entendeu? Já começa, ó, só amanhã. Aí vai. Entendi. Vai regulando tudo. Mas qual que é o telefone? O telefone Ei. é 027 99884 6635. Falar com a Sueli, Dona Sueli Falcão. Salve Sueli, boa sorte aí. <laughs> Vai Hoje? com calma, pessoal. Vai com é, calma, ó, calma. Uma pergunta: na, na, nas pizzas que você faz, tem pizza de catupiry? Tem, catupiri. E a catupiry, catupiry que vocês usam? Catape pedir, claro. Oh, então tá bom. Ela então é, tá é, é, é ela então tá <laughs> quando, quando, quando ela vier comigo pra São Paulo, vou mandar ela, ela fazer aqui pra mandar pra vocês. Porra, foda demais. Calma só vão gostar. Pizzas campeãs. Cara, é. tu. Pintas... tu pa... Pizzas que alimentam. Eu tenho, eu tenho até o mar já. Nocaute tá na sua fome. É! Tu tinha que pôr no iFood essa parada, não dá? Tentamos, só que o iFood ele cobra um preço muito caro. Ah é? Quanto é. que ele cobra? Ah, não sei. É, não é e aí você tem que subir o preço da tua pizza pra comportar. Não, é que tá, é isso aí, tem que subir. A gente não quer subir o preço da pizza, né? Quer manter o preço saudável pra todo mundo comprar. Uhum. E não, eu também quero agradecer, né? Claro. Os fãs de fora do Espírito Santo que compram mini pizza pra, pra integrar. É, é, integra, é, integra, como? Intregar e Entregar. Entregar. <laughs> <Subiu> a palavra. <laughs> então, é, eles compram pra, pra gente poder doar. Doar fica melhor, né? Boa, é, fica eu, uma fácil. Eu... Pra doar pras pessoas de rua. para que... Pra pessoas de alfanato, entendeu? Então tem muito, tem muito pedido que a gente vai tirar um dia pra poder doar, entendeu? Pras pessoas. Isso de... é foda. E aí São Paulo, fala assim: ó, eu quero é, dois pratinhos de mini pizza, 40 reais. Beleza e então, tal. Entregar onde? Não, não, sou de São Paulo aqui. Eu quero que você compre pra poder entregar no alfanato pra alguém de rua aí. Beleza, aí. E tá aí como que muito. paga? Paga pelo site, paga pelo Pique, Pix. Entendi. PIX, PIX, ah, tá. PIX. O PIX. pagamento é o. É, pagar bem essa vale, é a vale. parte fácil, fácil, né? É, é difícil eu dou um eu jeito ter dinheiro, né? Disponibilizar <laughs> pra vocês pagarem. Tá até boleto, bom, boleto, até né? boleto tem. Até boleto tem, né? Foda-se. Cara, e aí tu tava falando que tu tem o plano aí de vir pra São Paulo tá? tal? Tu não veio ainda por causa de quê? Por causa da tua família? É. Não por causa da minha família. Eu não vim ainda porque a minha esposa está procurando um lugar para a gente morar. Tá, mas São já Paulo tá é... no já Tá no processo, tá então. um processo. Já São Paulo é muito grande, então a gente quer procurar um lugar que seja próximo de tudo, entendeu? De uma academia, de alguma coisa para as crianças, entendeu? Então a minha esposa já tá de olho nisso já poder. Acredito que até mês que vem a gente vem pra cá. Ah, cara! Ah, é? que Maneiro. Aí que vocês acredito. vão estar a, a, a empresa de a mini pizza aqui. aqui Paulo. Legal demais. Foda Nossa, demais. a mais essa máquina é grandona de de fazer as pizzas. Ah, é grande e pesada. Mas, creio, mas dá de pra trazer num caminhão normal? Dá, dá pra trazer, dá pra trazer. Dá. Não é tão grande, não, ela é assim. Tipo um forno. Tipo um forno. Menor pode... que um, fo... um fogão, tá? Um fogão? Um fogão, pode crer. É, menor um pouco. E aí ela faz. O... Essa, essa faz... máquina aí, o grande lance dela é, é fazer a massa. É fazer a massa. Ela faz 10 a 15 quilos de massa. Entendi. Entendeu? Então. 10 faz... a 15 quilos de massa o quê? Por hora? Uh, é, por hora. Nem por hora, acho que menos. Porque fica batendo uns 20 minutos. E aí desde descansar a massa. E aí, aí tu Sim. joga Quarinha farinha meu... lá dentro, água, trigo, tudo. Trigo, trigo. Ah, deve, trigo, ser ti... leite. É, deve ser tipo aquelas máquinas de fazer pão? Tipo aquela máquina de fazer pão. Essa tá. aqui, própria pizza. E ela amassa é e ela já deixa redondinha na pizza também? Não, Não isso aí... aí. Ela faz a massa, descansa, pegamos ela. Aí tem outra máquina que nós compramos também, que é de cilindrar, abrir a massa. Hum. Aí abre a massa. Aí depois vem eu com o negócio de cortar. Vai fazendo as pizzazinhas. É. Tô profita já. Tô ligado, já, pô. Eu já, já falei já, se o box. Der merda de merda... De pizza. é de pizza. E se a pizza for boa, cara, e, e, e pizza boa é um bagulho difícil, cara. Difícil. Tá Não, pizza, é pizza é boa, é pizza é boa. É. Aqui em São Paulo tem bastante competição ninguém, de pizza, né? Ninguém nunca reclamou, né? Até hoje, pra mim. É claro, aí é maluco, né? <laughs> Não, e, sabe, e sabe mais legal? É que a demanda aumentou muito, porque eu falei, quem comprar um pedido especial pessoal pessoa que eu falo assim é uns 20, é, 10 pratinhos de mini pizza. Entendi, né? sim. Dá 100, é, 200 reais, que é 20 reais cada pratinho. Boa. Eu vou entregar pessoalmente e levo a medalha olímpica, né? Porque aí o fã... Porque quem compra vai ser fã. É. Né? Porque ninguém vai comer... 200 reais em pizza. 200 reais de pizza. Ah, às vezes ah, viu? Ah, não, compra pizza grande, é. pizza grande, né? Mas lá é mini pizza. pizza são, são assim, grandes, entendeu? Aham, uh -huh. é um Ent bom custo-benefício. É. E aí vem quantas pizzas no pratinho? Seis. Seis. Porra, então, então é pizza pra caralho. Cara que... E aí, quem compra, compra, né? para já guardado, congelar, uhum. porque pode congelar acho que duas semanas, né? E, e bater foto comigo. Entendeu? Pô, teve aí, um monte disso? Aí teve. Muito, muito. Maneiro. Às vezes a pista atrasa, porque o fã quer ficar ali conversando, é. contando a emoção de Jogos Olímpicos, falar tudo ali, e aí tem outra entrega. Eu tô que, tem uma... Aí Oi. tu põe a mané, tem que ir embora. É, aí é ruimzão, Poxa, tu é não a boca, eu vou te dar um <risos> <risos> Não, mas é ruimzão falar, pô, tem que ir lá. Que ficar aí ele fica pra... triste, é. né? falar, ah, caralho. Eu vou não, sim. e nessa pandemia a gente não pode mais tirar a massa, é, abraçar, é entendeu? É, aí não. tem que ficar distante. Não, desculpa aí, eu peço aí, desculpa, vai, desculpa. É. A culpa nem é minha da pandemia, eu peço aí, desculpa, é. aí, desculpa aí. Pois é. E essa medalha aí? Ah, chegou a luva. Vamos ver essa luva aí, como é que é. Essa luva aqui eu, eu ganhei recente agora. Ganhei hoje de manhã cedo. É mesmo? É. Eu fui na academia de um amigo meu ali. Me presenteou com uma luva. Boa, dá Essa é a luvinha de boxe profissional? É, essa aqui é de treino. De treino? De treino, de sparring. De sparring. 14 e 11, que nós lutamos, é de 10. Ih, entendi. Então ela é mais grossinha. Caraca, Isso. eu nunca, nunca tinha visto uma luva de boxe assim de Sério? perto. Será? Não. Não. Tá novinha, você tá novinha. Vai lá, dá um soco aqui em mim. Papo de dar um soco aqui, pô. Tá maluco? Depois tu vai querer me dar futuro um soco. No futuro a Adidas vai não, me patrocinar. Não, pô. No futuro deixei. aí a Adidas vai me patrocinar. Adidas, salve Adidas. Manda aí a patrocina um amigo, caralho. Já devia estar tá patrocinando, porra. Me deu olímpica, é. caralho. <laughs> brasileiro dar... não sabe aproveitar a oportunidade mesmo, tá louco? Dá uma, só uma pancadinha só assim você. Assim, oh, Ó, mordi a língua. Baça na pontinha assim. Tum. É. Caralho, dá um. Tum... Não, isso é, isso devagar, hein? Você pensar bem que você imagina. Imagina um porradão. Imagina um por... Sinistro, cara. Maneiro. Não, sai daqui, sai daqui, sai daqui. <laughs> porra, porra de ideia. Vai, soca aí, soca aí. Não, não. Mas não é, tá com... Olha o tamanho dessa luva, não, caralho. Não, não. É um... Só se você não for me dar o um seu. Não soco. vou te dar, mas pode dar. <laughs> É muito pra cá, velho. É. <laughs> deixa doer, mano. Então me dá um aí, me dá um aí. Não, me dá um soco, porra. Ah, não, Igor. <laughs> aí, ó, desafiou, hein. cara ah. levantou, velho. <laughs> Agora sim, hein. Vai, vai. É. é isso, essa pressão no queixo. Porra. Essa luva é de 14 onças. É a luva que de treinamento, de sparring. Ah, que nós luta é de 10 onças. Que aí ela é tem menor. menos espuma... É, menos espuma... Aí é pra acontecer o nocaute mesmo, entendeu? Não. É, pra... não é pra proteger a mão, né, a luva? É pra proteger a cabeça dos outros, né? É, realmente é isso, é. né? É isso. <laughs> Caralho... Uma vez alguém falou pra mim que... Não, eles usam luva pra proteger a mão... Eu falei... Não, não faz mesmo sentido essa coisa. É, a cabeça... <laughs> Até porque o... o Mary Meriwether, ele tem as mãos tudo fodidas, né? Por causa do boxe, né? Ah, tem... Quebra-mão... É... É. É, que... é porque o quebra-mão... Quebra aqui... O Ou quebra-mão aqui no, no punho? Depende, tem gente que quebra-mão aqui, é? no meio do dedo, uhum, assim. e o punho, quando bate errado também. É. É o punho. Hum, já rolou o contigo? Dedo, o dedo também, não, graças a Deus eu nunca. Tu nunca teve uma ferida, nenhum. Que Graças a Deus, que bom. Não, graças a Deus eu sou um cara, tipo assim, sou igual ao meu pai, entendeu? É, sou difícil de ser de, de de um médico, hum. de derrubar, assim, entendeu? Então, a coisa que eu tenho assim é uma gripe, uma dor de cabeça, no mal eu tomo um remedinho, já passa. Já passa. Pode como treinar. Que entendeu? bom, que bom. Porra, porque esse, esse troço... Cara, esse, esse esporte de vocês aí é uma doideira. Porque eu, o boxe tem um lance de assim, tu toma um monte de soco na cabeça. Aí, vamos lá, tu toma um socão, caiu no chão. Uhum. Aí tu, porra, caralho, não, vou levantar. E levanta, E toma mais soco na cabeça, tá ligado? Uhum, é, não. Isso deve ser Isso é um bagulho que, porra, estraga os amigos, não estraga? Aí estraga. É por isso que o boxe tem que ser muito perto, porque... O que deixa o cara meio, meio pancado, tá eu falo pancado porque, tipo uhum, assim, porque acontece levou várias muito a doenças, é, uhum. <laughs> doenças também de caia de soco, uhum. Alzheimer, porque, né? É, não é a luta. Eu falo, porque luta você luta treve no ano. Não é a luta que vai deixar é, você com sequelas. Uhum. O que deixa você com sequela é o treinamento. Tá? Porque o treinamento nosso é muito puxado, muito intenso. Então imagina. Você segunda, quarta e sexta é de sparring. Sparring é um treinamento que é mais próximo da luta. Onde você e seu amigo tá ali batendo um no outro, né? Você segunda, quarta e sexta fazer 30 rounds de sparring durante a semana com uma luva dessa. Imagina. Pegando, tal, debaixo de você. E às vezes tem treinadores meio malucos, tá? Que pegam um atleta novato. Mas assim, o Monar quer, quer fazer boxe e vem na minha academia. Ah, beleza. Já lutei. Ah, eu gosto, eu gosto de boxe. Já venho assistindo. Beleza, então. Bota a luva aí. Vem cá, que é falcão Faz com o Monato. Caralho. É. Tem. Tem treinador assim. São meio, meio doido entendeu? Aí eu falo... Aí eu falo... Fala, não, não. Tô obrigado, cara. Né? Eu acho que eu gosto de golfe, na real. Não. Aí, eu, não. aí o cara é, é inocente. O cara vai. Porque aí o cara acha que isso que é, é aprender boxe. Entendeu? Acaba apanhando. Aí vem no outro dia a mesma coisa. Acaba apanhando. Então... Eu sempre oriento, vou, vou fazer boxe, alguma coisa. Pesquisa o seu treinador. O currículo dele, com quem ele treinou, se é lutador. Porque é no mundo de hoje tem muito picareta por aí. E Entendeu? os caras meio doidos, né? Pra fazer isso aí é meio doido, cara. Mas tem, tem muitos. <laughs> tem muitos. <laughs> tá maluco, tá maluco. O boxe era, um, era uma, uma das lutas que eu, que eu tinha vontade de fazer. Eu não faço porque eu sou preguiçoso, mas é, é um bagulho que. Eu, não, eu foi uma ex-aluna minha que falou que o boxe ele ele ajuda é, ele é muito bom para manter a forma sim o boxe ele ajuda muito na preparação física para manter a forma né do atleta da pessoa e abaixar muito peso tá? é, é diminui muito e queima muito caloria o boxe muito aeróbico acho que, ficar é, eu acho que na minha opinião é um, é um dos esportes melhores para diminuir peso É isso aí eu abaixo 20 quilos para lutar Entendeu? A diminui e tal. Qual que é o Isso... seu padrão de viver? Seu peso padrão? Por exemplo, eu agora, tá tá, agora deve estar tá aqui com uns 85, 86 quilos. Uhum. E aí, entendeu? quando tu aí vai quando, lutar, tem que descer para 70. 72. 500. 72. É muito peso. É difícil, entendeu? né? Que técnica você faz para emagrecer? Só treinar que nem o Só treinar. Antes <laughs> eu, eu usava, eu usava muito. Muito de plástico, uhum. sauna, entendeu? Usar muito. Hoje eu parei, porque hoje tem um método. De, quanto mais água você bebe, mais você vai suar. Entendeu? E aí vai queimando é, gordura, a caloria vai baixando. E aí, então, a gente usa plástico, porque a gente abaixa muito peso. A gente usa, é, usa plástico nos últimos dias. Onde que é preciso, entendeu? Mas o peso vai normalmente no treinamento. Treinar uma hora, uma hora, uma hora e meia de, de, de boxe... Mas é intenso já... o treino, né? É intenso. Não, tipo... para mim é intenso. para vocês já vão começar um nível diferente. Vocês vão poder se adaptar. Porque se pegar você e fazer um treino meu... Amanhã você consegue levantar a cama. Como entendeu? que é o treino seu, cara? Então, de saco, de pancada, assim, eu bato quase 25 rounds de saco. 25 entendeu? rounds? 25. Eu treino de manhã, de tarde e à noite. De manhã é musculação, né? Musculação ou corrida, dependendo, porque eu varia muito entre corrida de manhã e à noite. À tarde é técnica. Isso dura uma hora pela manhã, duas horas à tarde e à noite. Uma hora. Então dá quatro horas, cinco horas de treinamento. Fora os exercícios gerais. É, é exercício então eu treino muito para poder chegar no ringue lá não cansar. Porque eu posso lutar uma hora direto, imagina? Lutar 12 rounds. Mas é. é. então, só uma hora dar, de luta cara. deve ser muito puxado, é muito. cara. Porque é uma hora de ir tentando matar alguém que tá tentando te matar. tá. É, verdade. É, é é. tipo, porra. E o público é ali, ó, vai, vai, olha é. <laughs> Mas é. também é um pouco. Assim, eu tava conversando com, com o Popó sobre isso, que, porra. É, beleza lá, a luta. É foda o nocaute, não sei o quê. Mas, pô, tu entra na luta 30 segundos, dá um nocaute no cara, é assim, tu cara. Ê, puta, que broxante. Tá ligado? Eu imagino. Mas, não, Depende mas, não, não, se for bonitão o nocaute, é, é. Não, não, mas é, é bom, porque isso é resultado do, do, do treinamento. Teve uma luta que eu terminei no segundo round, foi bem rápido também e então, tal. Lutei no primeiro, segundo round eu ganhei. Eu tava tão preparado que eu queria mais. Eu pá, saí e então, tal. E aí o treinador, porra, parabéns que falei, porra, tem como marcar o tal do, não, para <laughs> a um mês. Aí meu treinador, não vai, não, descansa. Foi descansar de quê? Do treinamento todo que você fez. Hum. Entendeu? A vez do a, é, é a o descanso não é da luta. A luta é a festa. É a cereja do é a bolo. A cereja do bolo, a gente fala que é a festa. Mas o descanso é do treinamento, da carga de treinamento que vem Entendeu? Aí isso aí pode ser, pode ser ruim, porque você tem que descansar. É importante essa o pausa é mesmo entre uma luta e outra. Sim. Qual o tempo mínimo que vocês colocam entre uma luta e outra? Uh, dois meses, três meses. Tá. É o... Pô, mas aí dois meses, três meses, tu descansa o quê? Um mês só? É, tipo, então, duas a... semanas? Geralmente o atleta, ele não descansa. Ah, vou descansar, vou fazer mais nada. Não, isso aí ele faz uma semana. Entendeu? Aí depois começa o descanso dele ativo que é corrida, bater <laughs> saco. Nada assim, tipo assim. Sparring, é, sem sparring. É, é, sem sparring. Não pode. Aí, mais corrida, bater saco, sombra, pular corda. Aí é um descanso ativo. Sombra. Sombra. É é, é ficar imaginando o atleta, o seu adversário na sua frente. Aí você começa a golpear no vento, entendeu? É o nome de ser a sombra. Entendi. Hoje tem até outro nome aí que o povo que inventando não tem Não, nome. mas esse nome é mais legal. É sombra, eu é, acho. É, é, é porque imagina uma, imagina você que o atleta na sua frente é uma sombra. É. você fica... Pá, pá, mas boxe, em inglês né? eu acho que eles falam shadowboxing, né? Que é sombra também. É, e teve alguma, algum sparring que você falou... Pô, isso aqui é uma luta... Era como se fosse uma luta profissional, mas eu tô tendo um sparring. Acontece aí isso? Ah, já acontece. Às vezes, às vezes dependendo da, da sua luta... Você precisa pegar um cara, um sparring bem parecido com o cara, às vezes até melhor. Uhum. Pra poder te fortalecer. É possível pegar um cara melhor? É, claro, com certeza. Entendi. Aí paga. É, é nos Estados Unidos, paga pra ter sparring. Pode entendeu? crer. Paga. Até, até paga até bem, paga mil dólares por, por, por dia. Por semana. Por, por semana. por semana. Então e aí. Pra fazer quantos treinos? Cinco treinos. Três sparring. Três sparring. É, só que aí o cara vem pra poder arrancar sua cabeça fora. Ele vem na maldade. Ele vem na maldade, entendeu? Aí você fica ligado, você pagou ele, né? Pra ele te ajudar. Mas aí tu pode bater nele também pode ou não? Bater ele também, entendi, pode bater nele também. Entendi. Entendeu? E aí você paga. Eu já, eu já recebi. Eu já fui pro Canadá, já faz parque, com o campeão do mundo. O cara hum. eu tá com canhoto. E aí tá Nossa, sem canhoto. isso é muito foda, né, cara? É. Isso é muito foda. E o lance de tu ser canhoto realmente é uma sacada muito do caralho, é, cara. É. Esse canhoto é bom demais porque meu pai teve essa ideia. Ele falou assim: canhoto é difícil contar canhoto no boxe. Então vou fazer vocês virar canhoto. E aí pegamos o ritmo de canhoto desde criança. E vocês têm a base de destro, tá ligado? Você meio que treinou ser canhoto. Então, em teoria, é. você tá acostumado com o destro também e tá acostumado com o canhoto também. E sabe, e sabe melhor? Que geralmente o cara com luta de direito, né? A mão de trás dele é mais forte, né? Sempre tá a mão é forte. O canhoto, a mão de trás é mais forte. Com nós é diferente. A nossa mão mais forte, porque nós é destro, é a mão da frente. Então o cara espera a mão de trás forte, aí pensa que não é da frente, entendeu? É, Caralho, isso é, é muito louco, isso é, é muito foda É só um canhoto falsificado <laughs> é. é porque, e se você, te, se você conseguiria Lutar com a base trocada Eu no início, quando No início quando lutava, quando eu já novo 16, 17 anos, eu trocava direto a base Lutar com as duas, tranquilo Hoje, por passar muito tempo sem poder lutar com as duas Eu fico meio, meio Travado para lutar com a Com a, com a direita e ma aí, ma mas eu luto, mas bem travado. Mas não travado quer dizer o quê? Menos movimentação? Menos movimentação. Só esperando um golpe mais forte, entendeu? Não consigo me esquivar direito. Mas eu luto, tipo assim, eu tô aqui machucou. Ah, machuquei aqui a perna e tal. Preciso trocar de base. Aí eu troco, entendeu? Hum. Isso deve ser uma vantagem foda. A vantagem é bom. Mas é que não sei se. Assim, falando, tirando do meu cu aqui, machucar <laughs> a perna é algo raro no boxe, né? Na luta ali. É, machuca o joelho. Se for. Dá uma, um giro, né? Errado pra machucar o joelho, joelho pra sair do lugar. Mas o que machuca mais é mais ombro. É? Ombro. Ombro é importante no soco? É, ombro é importante, porque o ombro tá aqui toda a força sua tá no ombro, né? Aqui, ó. Joga aqui. Ó. E aí. Se machucar o ombro aqui, meu amigo, já era. Entendeu? Você tem que usar conta outra mão. Pode crer. E se o adversário perceber que você machucou, você vai querer usar bater vai querer ele, bater só ele só direto. Ali. É. Tem muita maldade, entendeu? Ah, tem que ser, Ah, É a vontade não. de você ganhar viu, né? É, é Vai dizer que tu o... nunca fez isso aí. <risos> <risos> Igual. <risos> Igual, é... Quando aí o adversário sangra, entendeu? Você vê se você só quer bater ali, entendeu? Pra poder sangrar mais, o juiz olhar e parar a luta. Quanto mais rápido termina, é melhor. E aí, se sangra muito, para a luta e dá vitória pra você? Pra mim, sim. Entendi, entendi. Depende. Se for no início da, da luta... Tipo, exemplo, se você deu... Sem querer, você deu uma cabeçada, entendeu? No início. Aí cortou e começou a sangrar muito. Aí o juiz para a luta, vai pro médico, o médico vai e fala que não, né? Que, que cortou e tá? tal. É, para a luta. Aí vão olhar no tempo igual o VAR, então, Vão olhar, vão ver se foi uma cabeçada... Intencional ou intencional, não. tal. Tá? Aí a luta dá empate ou dá vitória pro cara, entendeu? Entendi. É. Mas já, rolo, já rolou esse lance de cabeçada contigo aí, sem querer, o caralho? Já rolou uma cabeçada comigo... Boxe, uma cabeçada. É, foi logo depois que tiraram o capacete do boxe olímpico. E aí eu fiz uma luta. E aí o cara uma cabeçada. Que abriu aqui, deu sete pontos. Caralho! É, no boxe olímpico. É puta pedi, cabeçada. Foi. E realmente quando abre aqui, já é sete, é dez. É que a pontos. cabeça é dura, né? Cabeça é dura, é. E aqui <laughs> é, é, é bem fininho, né? É, fácil é de que é, é bem fininho. Aí é, tem seus osso aqui, que, é. ela, que, que bateu e já, já corta. Aí, imagina, dá um soco ali. Direto. Você curte a vida de fugilista? De fugilista. fugilista. Fugilista, desculpa. Fugilista. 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 Foge do Rinho. Né? Não, curto, acho bacana. você acha legal? Quando você era criança, você tinha algum outro sonho? Ou algum outro sonho? De ser outra coisa? Não, acho que não. Sempre foi isso, sim. Sempre Aí sempre de foi tu, boxe. teu pai é tipo cobrir de porrada. Porra, <laughs> teu nome é esquiva, caralho. Tu vai ser o quê? lutador <laughs> porra. Ah, ah pô, é esquiva não. dá pra ser várias coisas. Deixa eu ver. Qual? Qual? Esgrimista. Ah, imagina. Esgrimista sim. é um negócio que nenhum brasileiro no mundo faz, né? Esgrima. Sabe tem, o que é esgrima? Sei é que Espadinha? Tá... É. Ah, é. Tem uma é, Olimpíada, Olimpíada, não tem? Tem uma tem. Sim, sim. Tem no Brasil, não? Ah, eu não sei, eu nunca vi ninguém que faz esgrima aqui. Pô, eu conheço. Tu conhece? Eu conheço, cara. Eu tenho uma foto usando aquela máscarazinha e tal. Você, uh -huh. Uh -huh. Então deve ter uns esgrimeiros aqui, né? É coisa. Tipo, é o cara que eu conheci, é burguês. É hogênico. Porque, né? Pô, que espada. Estamos é. na época das armas já, né? <risos> <risos> eu tiro o alvo, tiro o alvo. Eu tiro o alvo agora, né? Pô, mas eu acho, mar... eu acho bonito de assistir um, uma luta de grima. É bonito. Não, é cara. bonito, é legal. Né? É bonito, é. O boxe. Deixa eu ver se eu vou falar, falar besteira aqui. É. Eu acho que o boxe veio também da esquerda. Da, da esgrima? Da esgrima é. É, não é impossível. Porque, né, né? porque na esgrima é tocar. Você toca e sai. Acho que o box assim. tem alguma vinculação sobre isso aí, eu acho. Aquele lance que tu eu falou tô. do box lá, que o, o, é a arte de tocar e não é ser Nobre tocado. arte, que é tocar e não ser tocado, né? Então, isso, daí, isso daí é uma das é... filosofias do box ou é um treinador teu que fala assim? Não, essa boxe. do boxe. Todo mundo, é, todo mundo fala: é tocar e não ser tocado. Mas boxe olímpico é assim. Você tá lutando, você toca e sai. Toca e sai. Tocar e não ser tocado. Não, o Mary Weather é. era o campeão disso, né? Campeão disso, é. Ele, por isso que eu acho que ele, ele tem poucas. Ele tem muitas. É, machucados na mão, mas na, na mão. cabeça. Tem um nada, nada, Tem é. 40 e poucozão lá, tá, tá bemzão ainda. Pois é. E vai lutar agora também, né? Ele vai? Vai lutar contra um YouTube. Ah, Aquele. contra o Logan, o Logan Paul. Logan... Ele vai lutar contra o Logan Paul? Vai. O Meriweather? É? Sério? É, aí tá. Caralho, esse Logan Paul é maluco, quer é morrer. Não, mas aí é. o Popó falou que o Logan Paul é bom, cara. Porra, mas é o Mary Weather, né, mano? Não, tudo bem. É, é, é tipo. bom, não. <laughs> bom. Que nível, assim, de É, é porque o Mary Weather é super bom nesse ponto. É, porque o povo lutou duas vezes, três vezes, eu acho, pegou. Primeira luta foi contra um YouTube. Foi o que é É, que ele ganhou pro nocaute. Segunda luta, acho que foi mais um lá, ou foi a menino do basquete. Não é do basquete? Não sei. É fumino do basquete, é um cara do basquete. Caralho, basquete, Aí agora lutou contra um. Easy o F1. FC. O cara aposentado, FC, cara. Sabe, sabe nem lutar bola. Mas ele ganhou? Ganhou pro nocaute. O Louco Paulo. Entendi. E aí, meu amigo, me fala pro Popó que o cara é bom? Não, mas aí. Não, eu... ele é bom se ele lutar. Ah, pô, ele lutou com, com o Flamengo, ele ganhou do Flamengo. Pô, o cara é bom. Aí, o cara, o, cara é o cara é bom. É. Não é bom jeito. Ele tá aprendendo. Eu falei, não é bom. Ele, hoje ele não é bom, mas ele tá aprendendo a nobre arte, tá aprendendo a lutar. Pro youtuber, vai? Pro youtuber, ele é bom, <laughs> claro, vai. Eu acho que ele me mataria. <laughs> Eu é, acho que não, ele não, mataria. Eu não acho que ele mataria esse cara aí, não. É, não, é, não. Aí é bom, pô, pô, tô bem e então. tal. Aí tem que ver, tem que ver se ele é bom no meio do bom ou, ou ele é bom no meio do YouTube. No meio do YouTube ele é bom. Entendeu? É. Cara, é porra, jogando... Pra ganhar de YouTube é fácil, né? Os caras ficam é, pensando em título chamativo, sentado comendo coxinha, caralho. <laughs> <laughs> pô, mas isso aí, quando eu vi, quando, quando, ele, quando eles anunciaram lá o ia e o Logan Paul anunciaram lá a luta deles, eu fiquei caralho, maneiro, agora vai começar aí uns youtubers a resolver seus problemas no ringue. No ringue, é. É legal, é ah, assim. Ah, o Whindersson não desafiou ele. É, é eu vi, mas, via mas aí não rolou, aí o Whindersson é, vai falou. lutar com é, é, o Popó. Mas é logo. que o Whindersson, ele é. Ele tem. Ele, é, ele, é meio embe... ele não é alto, né? Quanto ele tem de altura, o Whindersson? Também não sei. O, mas... o cara lá, o, qual que é o Logan Paul? O Logan Paul ele é um cara mais alto. Ele, ele tem mais 90 alto, quilos, ele é, é grandão, ele grandão, né? É. O um Enderstone é 1,75. Então, então é, acho que é, não tá na mesma faixa de tá peso. Não, tá não, não, tá né? não tá seria não. tão justo, eu acho. 90 é. quilos o Logan Paul luta? Imagina. Nossa senhora. Não, o, o meu Ed luta o quê? 60 quilos, eu acho. 66. Então, Imagina. como é que vai ser essa porra? Vai levar porrada, mas não é, Ed? Porque boxe Nossa, não é, né? mano. Tipo, o cara tem 80, 90 quilos caindo no chão porque acertou um queixo bem aqui. É o mesmo 70 quilos é, caindo não. no chão. E o meu é especialista, né? Tocar e não ser tocado. A boxear. Ah, verdade. É. O então, meu é tá, tá é. quantos anos, tu sabe dizer? 40 e 40, pô, 42, 53. Já lutou tanto na vida dele já, que 50 vai. Já 40 luta, já tem. É. Vai moer o coleguinha, assim, eu, eu imagino, né? Espero. Ai, Gostaria. Ou oh, o Mó aí, porque o irmão dele é mó um otário. <laughs> é o irmão dele que é otário? Os dois são meio né? não, não foi o, tem... o Logan Paul que a, mostrou o cara se suicidando no Japão? Foi. Não sei. Foi? Os, os dois soltaram, pô. Dois. É verdade, é verdade, é verdade. <laughs> Olha, é o Logan Paul mesmo que luta ou é o Jake Paul? Os dois lutam. Os dois. Luta, os dois, os dois, né? dois. Uhum. Uhum. Eles estão nessa agora. Mas ali. quem, quem, é, quem é, é menos ruim? Diz que é o Logan. O Logan é mais ruim uhum. o que vai lutar com o meu Evan. É. Isso, isso. Ah, eu quero ver, pô. Vai ser da hora. Tu pensa em desafiar um youtuber não? Eu penso, é okay? Ó, oh, eu tô fora, irmão. Ah, é, eu também, eu também. Lapa, eu nem sou youtuber. Eu nem sou eu youtuber. A gente é <laughs> podcaster. Oh, eu fiz até eu uma brincadeira aqui no Instagram aqui, é. desafiando o Cocielo. Conselho tá treinando também. Conselho é, Cocielo tá, alto, tá, é. tá é forte. É. forte é. Tá é. grandinho, tá? É. Tá nessa galera aí da, do Maromba. É. Eu desafiei, até desafiei ele. Eu falei assim: vou dar com a mão só. E, e aí, carai ele, carai ele aceitou. Não, viu. não, ele aceitou. Ele aceitou? Ele aceitou? Eu tô dentro, não conto não. Ele aceitou. hora, pô, eu acho. Então aí, Conselho. Se eu fosse ele, eu fingia que não vi. Eu também, <laughs> eu também. Pô, mas eu sou um gordinho velho, né, cara? É, é, tudo bem, mas ele é o, né? O, Esqui, o nome dele é Esquiva, cara. cara. <laughs> ai, ai, deu ruim, já deu ruim. Verdade, é. eu pensaria é. duas vezes mesmo se eu fosse com o selo, mas tudo bem. Cara, e aí, e aí vai rolar essa porra ou não vai rolar? Estamos começando a rolar. É? Vamos marcar. Ele falou, já estão trocando falou, ideia então vocês já dois? ele falou é só marcar que já tô, tô dentro então aí vamos ver certinho como vai ser diretamente tá tipo, para YouTube é até é, porque tu já tá vindo é. para São Paulo mesmo é, já dá tá. uma facilitada nesse Nota. sentido assim talvez eu esteja falando merda mas talvez assim se eu fosse o, o Coceiro eu ia sugerir a gente marcar um bagulho mais pro fim do ano que é quando provavelmente as coisas já vão estar tá mais tá melhor, tranquilas ter... e aí pode ter uma galera é. e aí pode dar uma grana pronto claro tá ligado sim não é só não só transmite não tem que uhum. dar uma grana porque vai ser puta chomético, consigo é, ele esquiva foda é fazendo um amador eu, eu estarei lá se não depois, for... se Coisa puder bem. se deixar eu estarei é. lá também é. É. é mas é bom ele aceitou também aceitei Vamos fechar, vamos fechar mas que fechar. essa ideia saiu da tua cabeça é, eu participei de um programa aí é. que. Eu falava que o programa P pode é Pode falar. Mas... Ah, não pode falar aqui. vai, entendi, vai entendi. no ar AI ainda o programa. Pode, crer, pode tá. crer, Acabou dando certo, entendeu? Então. Foi entendi. uma jogada de Max boa. Mas você acha que ele teria alguma chance de ganhar? De verdade? Ah, não, não tem eu, não. Eu, eu, eu não vou chegar aqui e falar assim, não, conselho, não tem chance de ganhar. Não, não tem, não tem, é porra, pô. Assim, não tem. Se ele tivesse, ele tava no lugar errado, em vez de ser o YouTube, a gente ia ser medalha estoníaca. É, é, né? é, e eu, eu coloquei com ele, falei assim, conselho, vou ganhar de você com a mão só. Só com a mão da frente. Só que, aqui, com o jab? Ó, só com o jab cruzado, com a mão da frente aqui. Mas pode defender com a livre. outra. Pode defender com a outra. Entendi, entendeu? entendi. Entendeu? E aí ele falou, caiu pra dentro. E aí perguntava pra mim, você acha que tem chance de ganhar? Eu falei, não tem. Não tem, não tem. Ou só... dá uma de Spider com ele, baixa a mão, faz assim. Baixa a mão. <laughs> Você acha ah, que o um Whindersson tem chance contra o popó? Não, não tem. Não tem. Não tem. Não tem. <laughs> só, só o Popó deixar. Entendeu? Ah, vou deixar pra ele brincar um pouquinho, bater e tal. Depois ele receber um golpe. Mas assim, coisa de. Tipo assim, jogar na Mega Sena e ganhar. Pode crer, pode e crer. crer. É eu, eu também imagino que seja isso. Por Tem. isso, inclusive, eu quero ver muito, eu quero ver como que é. O oh, Rock ganhou do Apollo Creed, cara. Mas é filme, né? A vida real é um pouquinho mais diferente. É, depois né? de, de, de apanhar igual ele apanhou no filme lá. Como não? Não tem, é, mas não. não tem o não. teu pai, ele hoje. Não, você vê que no primeiro filme ele pede pro Apolo. Ele pede, depois a gente apanha, apanha pro final de Seu pai tá bem hoje em dia? Tá bem. é tipo... tá, bem... tá em casa, né? Quarentena tá em casa. Lá. Mas do histórico dele de como lutador, você sentiu que afetou ele ou sentiu que tá tranquilo? Não, tá é tranquilo. Meu é. pai é tranquilão. Uhum. Ele, ele lutou, lutou quantos pai? anos? Meu pai, a última luta. Meu pai lutou a vida toda. A última luta dele tinha 60 anos. Caralho! Que... É, 60 e poucos e anos. E ele lutou o quê? Box. É? É. Ele ele com 60? ficou com 60 ou 70, não sei. Porra! Ele enfrentou um menino de... De 26 anos, eu acho, 30 anos. Ele boxeou tudinho. Legal, era tipo um showmatchzinho. É. Ah, é mas... Mais valendo. É o menino ganhou dele, entendeu? É, tudo ah, tudo valendo. bem, né? Porra, 60 anos, é. acho que ninguém me falou nada. <laughs> não, não. Caralho, não. <laughs> mas ele, ele lutou com um cara mais novo. De, de, ele com 70. E o cara tinha uns 40, 5, 70. Ele não conhecia o cara. Velho. Caralho! É, pai... Bravo. É brabo? Assim é brabo, é isso assim mesmo. Corre do pau, não. <laughs> tu hora, irmã? Né? Tenho. Três. Solteira até hoje. <laughs> Quem que vai querer namorar, né? Vai namorar, o pai dela vem cobrar, fudeu. O pai, os, os, é, os irmãos. A família toda. As meninas nunca sofreram bullying no colégio, nunca. Assim, né? Porque tinha um exército de quatro marmanjos. Três marmanjos. São três é, são, seis, né? São nove, seis, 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 seis. Seis, seis. Três meninas. Nossa. E aí, é. acho que, que, luta, que luta é tu e o Yamaguchi. O que outro l... cara lá parou porque se machucou. É, ó, que luta é eu, o Yamaguchi. Aí tem o Estiva, né? Estiva? Estiva. Meu pai é colocar homenagem ao cubano. É Teófilo e Estiva. Uhum. Né? Só que boto só Estiva. Pode crer. Tem o Luciano, quatro. Aí um. Esses, esses lutam. Esses lutam. Um machucou o ombro, que viu o treinador, né? Cada um machucado. O que aconteceu com o ombro dele? Ele lutava boxe e tal, aí ele deu um golpe e o ombro dele saiu. Hum. Aí botou um lugar, porque sai e bota no lugar, né? E aí voltou a lutar de novo e tal, aí saiu direto. Aí volta não tem que operar. Aí operou um. Aí o outro foi com o sair também, entendeu? Entendi. Aí ele foi operador e depois lutar Falou, ah, chega, não dá mais não. Aí veio o treinador, entendeu? Porque não... Treinador muita não... Operação, é, muita operação, muita... Ele lugar. mora longe de tu? Não, mora uma hora. uma perto do meu pai. Dá pra ele te ajudar nos treinos? Como é que Daí, é? Dá, ele me ajuda quando tenho luta marcada. E tô aqui no Espírito Santo, ele me ajuda nos treinos. Ele pega manopla, me ajuda, me orienta e tal. Só que eu fico um pouco longe, eu encontro, encontro com ele três vezes na semana, entendeu? Pra me treinar. Uhum. Aí o outro irmão meu, ele gosta mais de futebol, né? Aí, então são quatro que lutam. Um veio treinador e o outro gosta mais de futebol. Mas ele pratica profissionalmente não tá Qual? O, o que futebol. futebol? O futebol. Não, não. Ele só treinamento, só, só joga só. Ele pensou seguir a carreira, mas é muito difícil. Pode crer. Aí, aí hoje, mais joga brincando só. Você acha que a carreira de um boxeador é, é, é parecida com a carreira de um de, um, de outros outro esportistas? Tipo, futebol, assim, carreira curta? É, não, é, é cobrança, é. Eu acho, eu acho que sim, né? Porque quando a gente sobe do ringue representando o Brasil. Eu acho que já vem uma cobrança, né? Você tá lá representando o Brasil. Sim. Né? Então, você sabe que, que não é só você e sua família que tá torcendo. É 200 milhões de pessoas que tá torcendo é, por você, então tem cobrança. Não tanto como o futebol, porque o futebol, a mídia é muito grande, então mostra. Às vezes você tá no, é, é lutando, ninguém sabe que você lutou, entendeu? É engraçado, é engraçado. porque eu, sinceramente, eu, prefiro ver uma luta do que futebol, cara. Eu gosto de ver os dois, pra ser sincero. Eu não gosto muito de ver futebol, eu não sou o cara do futebol. Eu ver... Não, eu gosto de ver futebol, eu o Malu também. Time. Flamengo. Ah, bem. Ah. <laughs> Senão eu já ia ficar chateado. <laughs> e quieto. E ficar quietinho, socando. <laughs> eu ia ficar aqui aqui mesmo. <laughs> Você ia ver o que eu não ia fazer porra nenhuma. <laughs> Pô, foda demais. Bora abrir a pergunta pra galera? Perguntar umas paradas pra nós? Ó, tem Bora. pergunta, hein? Oh, deve ter, Deve pergunta, ter aí já, aí Tem, tem. Então vamos lá, então vamos lá. Deve ter pelo menos uma um aí, né? A minha esposa mandou alguma coisa pra não, mim. Não, vai ter várias. É. Pô, Pô, tu é famoso, cara. Não e não agora você nada. explodiu, né? Tá viralizado você, tá viralizado, né? É. Viralizou as. Várias... Rolou um negócio com a van também, né? Que você foi Rolou, lá. Rolou, tá funcionado foda. pela van. Foda, que bom, né? Que, pô, as empresas brasileiras, elas têm que dar moral pros esportistas, é. né, mano? Que bom que existe alguma empresa que tá dando aí. É, é verdade. verdade em breve aí, que Deus quiser, Adidas também. Adidas porra, Adidas, porra. Campeão Olímpico, caralho. Vai ganhar um mundial pra nós Nike aí. Nike tenta. Quais são as marcas que, que fazem esse tipo de equipamento? Adidas, Everlast. Everlast é famoso. Nike faz, não sei se na, Nike faz. Eu também não sei. Não sei se se Nike ter. faz luva. Deve ter. Tem Nike, tem tudo. Mas não é muito famoso, não. Eu não vejo muita luva da Nike. Na luva Mas da Everlast é foda, Ever é né? Tem, é. Everlast é galera manda. A boa é Adidas. Adidas é boa. Do Adidas, <laughs> aí ó. Adidas é boa, é, é, já aí, ganhou ó. de graça um patrocínio aí. Aí né? ó, já clipa aqui. Tá já lá. manda pro, pro cara, do diretor de marketing da Adidas, é, falar: olha a oportunidade aí, que aí, vocês estão perdendo. Que porra, pelo amor de Deus. O Eric Lacerda manda aqui ó: salve, salve família. Sou um fã do Flow e um apreciador da nobre, da nobre arte. Falei nobre arte. Aí, nobre, dei, ó. E gostaria de saber o que o Esquiva acha da próxima luta do Anderson Silva e da última luta de Robson Conceição. Mande um abraço pro mestre Luiz Dória. Valeu, mestre Ai, Luiz Dória, Dória. Dória. É o Eric, né? Eric. Abraço, Eric. É, vamos lá. Anton Silva vai lutar contra o filho da lenda Júlio, Júlio César Chaves. Né? O filho dele é o Júlio César Chaves Jr. Hum. Que é um bom boxeador, só que... Em meio de muito polêmica, bebida. Entendi. É um cara né? com uma personalidade é. loucona. Uhum. Mas ele é um bom boxeador ou ele é um. Não, ele é um bom boxeador. Já andou é. com vários nomes importantes no boxe. Tá. Deu trabalho pra alguns. E eu acredito que. <laughs> é um belo show, vai dar um belo show. Porque o And Silva sabe um pouquinho de boxe, mas eu acredito na vitória do. do, do... boxeador. Tá, do, do, do Chaves. Entendi. Entendeu? E do Robson Conceição. Ele fez a última dele agora, ganhou. Robson tá no caminho certo, né? tá ganhando a luta toda que botou para ele e eu acredito aí que em breve também vai estar disputando o trono do mundo, Fala, é. Tá no ranking agora. Essas lutas aí que o que por exemplo essa luta do Robson, é, a tua próxima luta, caralho, como é como é que é feito esse matchmaking? Então é, hoje eu sou eu e o Robson são, são assinados com a mesma empresa que é a Top Rank, hum. né, Uma empresa americana de boxe. que faz todas as lutas, que gerencia vários atletas famosos. É, Boxadores, o Manny Paquial, já, já é, gerenciou o Flor o Oscar La Roya, Né, Então é eles que Negocia tudo. Entendeu? Aí eles falam, olha, vai lutar com tal cara daqui três, é, três meses. Se prepara aí e tal. Aí tem o meu manager, que é o mesmo manager do Robson, que avisa pra nós e fala, ó, oh, tal. É, tal dia, tal mês, vai lutar com fulano aqui. Tu pode falar, qual quer, é? não quero lutar com esse cara Posso, não. posso. Eu tenho a opção de escolher. Fala, não, esse não quer, não. Ah, esse é bom, eu gostei desse. Qual que não. é a sua lógica pra gostar de alguém ou não gostar de alguém? De ir pra lutar. Às vezes o oponente é muito fraco, né? Ele fala, pô, esse cara não vai dar. Não vai dar nada pra mim. Tipo, vou lutar com ele, vou ganhar. Tipo assim, tá 90-10 pra mim, eu vou ganhar dele e não vai ajudar nada, só vou receber crítica. Pô. O cara é muito fraco, Entendi. entendeu? ou o cara é muito forte, pô, esse cara é campeão do mundo, mas ele quer pagar uma bolsa muito pequena, entendeu? Entendi. Aí eu falando, não vou estar com um cara que é campeão do mundo com uma bolsa valendo 10 mil dólares. pode crer? Entendeu? Então não vale a pena para mim, aí acaba cancelando. Sim, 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 sim. Entendeu? Entendi. Bom, vamos para próximo aqui. O Cromodoro mandou aqui, ó. Você já recebeu proposta sem noção? Como ser segurança de algum estabelecimento, ou aquele conhecido achando que você é galo de briga e querendo que você fosse resolver alguma treta, já pensou em fazer parceria com o Habibs e lançar a bibi Esquiva? <risos> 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 você Aí, <laughs> Já pensou vender umas pizza no no, no Habib, pizza do esquiva? isso é foda demais. Vende no Habib's e fala que na chama de Bibi esquiva. Bibi, ah, <laughs> é? bibi -esquiva. isso é legal, Tinha mano. que ser uma umas umas, sei lá, formato de luvas, fio. Falei, merda, vou só ler ah, aí. Vai, de mas... medalha, de medalha. De medalha, é... pô, faz todo sentido, é, é pô. Mas tu já recebeu algumas propostas sem noção, assim, de ser segurança, dar porrada nos outros? Não, sem segurança, não, mas... Uns amigos, assim? Anjos, uns né? amigos que me chamavam pra, pra briga. Ah, é? ah, vamos ali, vamos ali. Achava que eu resolvia tudo, entendeu? <laughs> mas nós vamos lá. Chega lá, não fazia nada, entendeu? <laughs> Falou assim, ó, oh, briga aí, mano, tô aqui, eu tô olhando. Briga... Tô olhando, qualquer coisa eu tô... Ah, é. entro. Se, Se eu for eu te salvar, salvo aí, aí é... É. É. Eu te salvo aí de tu morrer, <laughs> Tem nada a ver com essa não. Mas segurança não. Hein? Nunca. Nunca não. rolou umas paradas assim bizarras, né? Uhum. Nunca, nunca rolou. Não, nunca rolou não. Que bom, que bom. O Tim manda aqui, ó. Salve, salve família. E salve aqui pra montagem. Parabéns pelo trabalho de vocês, muito foda. Um atleta a se destacar no nosso estado é porque ele é bom. Pergunta ao esquiva se ele comemorou a vitória dele na Olimpíada em uma boate em Guarapari, Espírito Santo. Se sim, eu tava lá. Próximo, próximo. Vamos mudar de <laughs> tá Qual é a mané? Tá esculachando o bagulho. A Suelen é braba. Ah, é braba, é Ela brava. vai te buscar na tua casa aí na porrada. Vai. <laughs> o Well Bitcoins mandou um áudio aí, Janzão. Salve, salve família. Sou fã das antigas de todos vocês. O Esquiva Falcão é um atleta super educado. Já falei com ele no Instagram, o cara me respondeu. Muito gente boa mesmo. E claro, né, também aprecio bastante a nobre arte. E gostaria bastante de um dia estar aí compartilhando com vocês conhecimentos sobre criptomoedas. Valeu, nobre mano. Arte. Obrigado, valeu. Todo mundo chama de nobre, nobre arte. arte. Bonito nobre ar, ar, o negócio, né? É. é nobre arte. Porque é. o box é uma nobre arte. Porque é tocar e não ser tocado. Tem aquelas coisas. É. Tem os boxeadores que são cuzão. Ter, tipo, o cara é otário. O cara, ah, ele, tem, tem. Ele é um filho da puta. Na, na pesagem ali, os caras ficam debochando. Mas isso é tudo pra entrar na mente, ou, ou só pra É pra entrar na mente. É, entrar é. Na mente. No outro dia, se o cara não for de cabeça de um cara, tu fica perdido, entendeu? Fica sem saber o que fazer na luta. Nas tuas lutas sempre rolou aquele momento de, pô, valeu, cara, perto do ah, aqui, sempre, sempre, como. sempre. Eu sou um cara bem tranquilo. Quando o cara vem sair comigo assim, quer me olhar sério, fazer graça, eu fico rindo, entendeu? É, eu Vou cormeta, te matar, cara. De... Não, não, Até cara. hoje eu matei todo é mundo. Eu, eu matar você. Também. É porque eu penso assim: é, a gente vai resolver em cima do ringue. Aqui você pode fazer o que você quiser, não vai mudar nada. Mas em cima vai resolver. Entendi. Entendeu? Não tem por que fazer graça. Tá com queixo duro hoje, meu amigo. Pô. tá maluco. É. Brincadeira dos caras. O Logax. Jean, mandou outra mensagem de áudio aí. Salve, salve família, abraço para todo mundo. O áudio é curto, então um abraço para todo mundo, pro Janzão, pro Monaco, pro Igor. E aí, perdeu uma ao Falcon. Esquiva, minha pergunta é bem simples. Eu tenho 19 anos, sou lutador de artes marciais da Tinogueira, pratico artes marciais lá. Qual conselho você dá para quem quer chegar no topo e seguir firme nessa carreira? Abraço para todo mundo. Valeu, mano. Essa é, uma pergunta, Essa é uma boa pergunta, cara. é uma boa pergunta. Eu recebo mensagem assim. Todo dia, no Instagram, de não desistir e uhum. tal, o que vai pra chegar tá até o topo. Cara, eu falo que não desisti. Eu bati no pé de bananeira. Não sei se vocês pesquisaram um pouquinho a minha história. Meu pai não tinha estrutura e tinha, uns, é, tinha um pé de bananeira e nós batíamos no pé de bananeira. Caralho, e é mão de luz, ficar calejadaço. é, entendeu? E o pé de bananeira, ela é macia. Não é tão dura, entendeu? Porque ela, ela chora água. Uhum. Você bate porque o pé de bananeira pode dar banana, você corta a banana e depois tem que cortar o pé. Hum. E a gente cortava lá no soco. Caralho? Entendeu? É, e aí. <laughs> tipo, é não desistir. O Hoje... cara fala isso no irmãozão. Então, quando eu era criança, a gente cortava a maneira no soco. <risos> <risos> não, então, é, é não desistir. Você pensa assim, pô, o cara veio lá do quintal, do fundo de quintal, e não desistiu. Eu que tenho tudo aqui, tem uma academia pra treinar. O cara falou, era Tic Nogueira, tem academia. Tem internet hoje, em dia que pode assistir luta, treino, tem meu curso de boxe, pode ir lá. Ah, Sim, tu mesmo. tem o curso de boxe? Ah, fala do teu curso de boxe, <laughs> pô. Ah, tem que terminar aqui. E aí ah, o cara vai e fala assim: é, pô, como que eu vou desistir? Então o negócio não é desistir. Tentar o máximo aí que se pode. Tipo, achar no, é, no futuro você ser um medalhista olímpico, um campeão. Sangue no zóio é, é o mais zóio. importante. Isso aí. E como é que é o lance do teu curso? Eu criei um curso de boxe nessa pandemia, porque... Boa. Eu, é muitas pessoas pediram Primeiro eu comecei a fazer um live de boxe, tava sem intenção nenhuma. Aí então alguns contaram comigo para criar um curso de boxe, para ajudar as pessoas na pandemia. E aí eu criei esse curso. E aí, graças a Deus, ela galera compra bastante. O curso tá bem, bem barato, o curso, entendeu? E aí... Eu ensino a galera o boxe, né? As técnicas tipo assim, as Dentro de casa. Entendeu? Tá muito legal as técnicas. Treinar. Como o cara treinar e tal. Treinar, Onde a que compra e... esse, esse, esse curso? No meu Instagram tem um site www.nocauteando.com.br. Nocauteando. Nocauteando. Qual que é o teu Instagram? Esquiva Falcão. Esse é Falcão. Arru... Eu, eu vai... eu esquiva Falcão. Nunca vai... Acho que não existe outro cara com o nome de esquiva. Acho que é só tu. Tentaram hackear meu Instagram já. Conseguiram hackear meu Instagram. Já? Ah, que é. merda. Eu tinha 25 mil seguidores, na época. Ah, agora tu é, tem, agora bem Tem mais. bastante. E aí, hackear, trocar tudinho e tal. Aí, eu consegui entrar com uma pessoa que trabalhava com é, o Instagram e ela conseguiu recuperar pra mim. Boa. Aí eu tinha perdido meu nome, Esquiva Falcão, no Instagram. Que merda, é. né? Pô, e você é o seu nome? Não tem ninguém mais tem no ninguém, mundo que se tem. chama Esquiva, é. caralho. Esquiva Falcão? Não, véio. com certeza não. Aí eu consegui recuperar o nome também, tudinho. Agora, esquiva tá... Falcão! Esquiva Falcão. Não, cara, eu tava falando nada, o no nome do meu filho. <laughs> que doideira, essa, essa sacada. Pô, teu pai pra mim é. É, é o cara pai, frente é, é. ao tempo meu, é, meu pai é, é. Caralho, essa foi louca mesmo. O Leleski manda aqui. Salve, esquiva. O que você acha da galera que quis diminuir seu trabalho com as mini pizzas, dizendo ser algo humilhante a se fazer? Eu entendo que é triste a situação de um medalhista olímpico não tendo muitos patrocinadores, mas pra tá tranquilão. Mas todo o trabalho é válido. Beijos. Então, a mini pizza foi uma. Uma saída, né? Porque. Igual eu falei com você. Ano passado foi um ano muito difícil para mim. que eu tenho no começo e no fim do ano. Então, o um dia da minha bolsa, que não é muito, eu ficava administrando tudinho até pra próxima luta. Né? Eu faço três, quatro luta no ano. E nesse ano eu fiz só duas lutas. Então, começou a apertar as coisas. É que eu. Saiu uma matéria falando que eu tava. Falando que eu tava. Precisando, passando fome, entendeu? É. Eu não tava passando fome. Foi uma renda extra. E minha esposa sempre teve o sonho. A minha esposa não trabalha. Ela sempre teve o sonho de abrir um negócio dela. Mas por causa criança não dava. E aí tive a ideia da mini pizza. De ela poder abrir a mini pizza dentro de casa. É ser empreendedor. Isso não tem nada humilhante. Isso na verdade é, é. Muito foda, pô. É. Fosse humilhante, você estivesse pedindo. É. Pô, galera, desculpa aí, tem como mandar dinheiro? Isso seria humilhante. Ou roubando, tá ligado? Mas não. Eu tô trabalhando fazendo... É, é trabalho. Tá criando uma empresa. Tá uma empresa, é. Ah. Então, eu, eu tenho muito orgulho, tá ligado? De mim, da minha esposa, que abriu isso aqui. Isso que foi uma renda extra que entrou para nós e que deu muito certo. Vai, vai que vira uma franquia milionária aí. Vai ah. que vira um cara, McDonald's. Cara, que humilhação, hein? Que humilhação é. ter <laughs> uma franquia <risos> milionária. <risos> Bom, é isso. Esquiva, obrigado demais pelo papo, cara. Muito foda, várias aulas... Obrigado, obrigado a obrigado vocês. Obrigado pelo, pelo presente. É sempre foda ter uns, uns campeões, uns cara, tipo, você é um dos melhores do mundo, né, cara? Obrigado. É muito foda de ter as lendas aqui, é muito legal. Obrigado. E tu, isso foi uma oportunidade, na real, porque tu tá em São Paulo essa semana, né? Na verdade, tu vai é embora hoje. Eu vou embora hoje. Cheguei, foi terça-feira. Aí fiquei hoje a é quinta? É. Não, é dia quatro. Não, cheguei na segunda e aí vou embora hoje. Eu só vim resolver meu passaporte só, meu visto. Deu? Pô, obrigado por ter arranjado um espacinho pra colar aí, cara. De Pô, obrigado Gabriel, você por convidar aí. Vocês mandaram um o convite pra mim lá, eu falei, ah, tem que aceitar, porque faz tempo já que os caras estão tá chamando. Foi? É, porque eu te mandei e tu esquivou. É. <laughs> eu acho que manda, acho que manda. Pô, mas é. valeu, cara. Quer deixar algum link, alguma coisa final? O quero, eu, quero, não. eu quero primeiro mandar um abraço pro menino da arte que faz minha arte no Instagram lá, uma parceria, um moleque muito bom. Precisa de alguém fazer arte, é ele. Alan Campos. Tá? Abraço, Alan. O é Alan, é, no é, Alan, é, Alan, onde? é Alan Campos no, no Instagram. No Instagram é. Instagram, Instagram. é. Alan Campos. Muita gente boa. Boa. É, mandar abraço na minha família. Tá? Meu, os meus patrocinadores. A Van. E a KTO. KTO tá? Obrigado pela força. Vamos ser campeão junto. Tá? Maneiro. E, e pros meus fãs também no Twitter, que a galera aí. Fizeram a união Pertubaram aí. Perturbaram muito. Perturbaram muito. E é graças a eles que eu tô aqui, porque a galera. Encheu o saco aí de vocês também. Sim, pô. O né? pessoal então, queria muito você aqui, então, de verdade. Então, é, tô aqui. Então, obrigado por tudo. Obrigado, cara. De verdade, boa sorte. Obrigado. E aí, quando tu for campeão, a gente troca ideia de novo. É, é pô, campeão bota com o cinturão. É, aí, aí sim, sim aí, aí sim. Demorou, demorou. Show demorou de bola. Então. Galera, muito obrigado. Valeu, um beijo para todo mundo. Tchau.